Senhoras e senhores, muitíssimo boa tarde. Retomamos as nossas atividades do seminário Gestão de Resíduos e Estratégias de Atuação Interinstitucional. Convidamos a todos a assistirem o painel 1, Encerramento da Era dos Lixões em Pernambuco. Para presidir o painel, convida-se o excelentíssimo senhor promotor de justiça do Ministério Público de Pernambuco, Francisco Dirceu Barros. Como palestrante do painel, convidamos a excelentíssima senhora procuradora de justiça do Ministério Público de Pernambuco, Cristiane Roberta Gomes de Farias Santos. Convidamos como debatedores do painel 1, o excelentíssimo senhor conselheiro do Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco, Carlos da Costa Pinto Neves Filho. O excelentíssimo senhor auditor de contas públicas do Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco, Pedro Coelho Teixeira Cavalcante. O excelentíssimo senhor diretor de licenciamento ambiental da Agência Estadual de Meio Ambiente, CPRH, Eduardo Elvino Salles de Lima. O excelentíssimo senhor secretário executivo de Meio Ambiente e Sustentabilidade do Estado de Pernambuco, Edilson Francisco da Silva. Passamos a palavra ao presidente da mesa, o excelentíssimo senhor promotor de justiça do Ministério Público de Pernambuco, Francisco Dirceu Barros, que conduzirá os trabalhos do primeiro painel. Bom dia a todas e a todos. É uma imensa satisfação aqui estar presente nesse evento de tanta relevância. Eu estava falando para a Cris que eu estou numa sessão ali, né? Fazendo uma sessão, pedi para alguém me substituir para sair correndo, mas eu não podia deixar de estar aqui presenciar esse momento tão importante, né? E principalmente para fazer justiça a Cristiane Roberta, porque ela vai falar de um tema, o encerramento da Era dos Lixões aqui em Pernambuco, e o pessoal já lançou vários elogios para mim sobre esse tema. E eu sempre digo, é muito bom ter ideias, agora tem que executar, isso aqui é difícil, né? Então, todo o mérito desse projeto, ele começou com o doutor André Felipe, que estava aqui, que era meu coordenador do CAOP, no tempo que eu era procurador-geral, e agora continua com a doutora Cristiane e Roberta, um projeto espetacular, Cristiano, que eu quero fazer questão de registrar a importância desse projeto. Um projeto que também não é só do Ministério Público, porque é um tema, gente, é um tema tão complexo, é tão de alta complexidade que uma instituição só não tem como enfrentar. Nós tivemos apoio aí, Cristiano vai relatar depois, eu vou fazer até alguma injustiça, mas eu me lembro bem do Tribunal de Contas, do CPRH e da SEMAS e outras instituições estiveram abraçadas nesse projeto, que é erradicações dos lixões. Eu falava ontem, lá no, quando a gente foi na visita lá do aterro, e alguém me perguntou o que é que eu acreditava o sucesso desse projeto. E eu disse, amigo, olha, veja só, esse projeto ele não pode ser um projeto de um CAOP, ele tem que ser um projeto de gestão, porque nenhum prefeito do estado de Pernambuco, nenhum prefeito
de alguma cidade do Brasil, ele vai estar interessado em fechar lixões. Não vai estar. Isso é um problema crônico, é um problema que eu acho que, a partir do momento que o homem deixou de ser nômade, começou a natureza a conviver com esse problema, acho que não sei quanto tempo atrás aí, e que sempre conviveu com isso, protelamento. Existia uma lei dos resíduos sólidos, que dava 5 anos para fechar os lixões. Sempre que terminar esse prazo, os prefeitos se reúnem, via sua associação, aqui em Pernambuco era a MUP, pressionavam os deputados federais, e tome mais cinco. E aí vai para 500 anos para frente e a gente não teria condição. E foi aí que nós juntamos essas entidades e juntamos também conhecimentos. Meu conhecimento é só criminal, eu não sei falar nada de ambiental, né? Nós tivemos aí o acordo de não persecução penal e nos surgiu a ideia. Esse tema, lixões, ele não pode ser tratado no Poder Judiciário. Isso é a grande dica também. Porque é muito fácil dar-se uma canetada e fechar um lixão. Só que isso não dá a mínima resolutividade. É um tema muito complexo. E eu senti, Cristiano, a complexidade desse tema quando eu fui com o André, acho que foi 2018, foi, André? 2019, fazer a negociação do primeiro lixão lá na cidade de Floresta, a 600 quilômetros de Pernambuco. Né? E eu fui visitar o lixão e eu tirei uma foto, eu vi lá uma criança comendo um pão com uma barata assim na mão dela. E eu fui fui ter a noção que o problema não... Eu acho que tem essa foto aí, não tem isso. O problema não é ambiental, não era ambiental, não era só ambiental. O problema era de saúde pública também. O problema era a dignidade da pessoa humana. O problema era de cidadania. E aí é muito fácil para o promotor de justiça entrar com ação civil pública, canetada, fecha. E aí aquelas pessoas que estão vivendo na condição do lixão, e tem um plus, vivendo não só do lixão, que são os catadores, mas também vivendo no lixão, como a gente presenciou pessoas em que a casa dela era dentro do lixão. Não dá para fechar na canetada, não dá para fechar usando o judiciário. O que tem que fechar, encerrar, é com muito diálogo. O rapaz estava conversando ali, não sei qual é o nome dele, como era isso? Eu digo, olha, não dá para explicar, porque cada lixão desse é uma negociação diferente. São 3 anos de projetos, todo lixão é uma negociação diferente, o Cristiano vai falar melhor do que eu, porque eu não tenho conhecimento ambiental. Cada solução não pode ser idêntica à outra e também não pode ser resolvido em 1 hora, 2 horas de conversa. Tem lixão aqui que passou 3 meses conversando. Porque não adianta só encerrar. As pessoas que estão lá não podem mais voltar. E nós temos uma coisa no Brasil muito complexa, que é quebrar o paradigma cultural. Eu não sei nem se é cultural, porque... Ontem a gente estava lá no o nome daquilo, o que é aquilo? Central de Tratamento, né? E eu vi uma coisa interessante, eu comentei com o Tassila, eu disse, olha, que coisa interessante. É um galpão muito grande, várias máquinas, eu acho que eu não sei nem que tamanho que máquina é aquela, só para reciclar. Eles, várias esteiras, um entra plástico, outro, para o pessoal sair selecionando o material. E eu olhando para aquilo ali, o cara gastou aqui mais de 10 milhões. Não, só naquele galpão. Só no galpão. Porque 70 milhões foi no projeto todo, né? Só naquele galpão para fazer a seleção e separar o lixo, né? E ele mantém ali talvez 100 pessoas em 2 turnos, né? Só para separar o lixo de uma coisa para outra, para reciclar. Só porque o brasileiro não tem a cultura de fazer cultura seletiva, de entregar o lixo já separado. Olha que coisa. A gente não tem nem a cultura nem de fazer a coleta seletiva, né? A gente coloca tudo. Quando eu falo a gente, é a maioria.
coloca tudo num local só, é vidro, é plástico e tal. Então, mais de 10 milhões só para separar um projeto grande, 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 trabalhando 24 horas, dois turnos, várias pessoas envolvidas só para estar separando a coisa para reciclar. Como a Tarsila falou, em Portugal tem também aquela mesma empresa, só que o pessoal já chega tudo separado, é só fazer a reciclagem. Então, Cris, eu falei demais já, eu queria passar a palavra para você, mas queria deixar bem claro assim, que o sucesso desse projeto é seu agora, né? Porque ter ideia é muito fácil, agora executar essa ideia, e eu sou seu fã, porque não é fácil a gente quebrar esse paradigma, ou seja, o Ministério Público sair do seu gabinete, deixar o seu paletó e o gravata quando é o homem, né? E quando as mulheres tirar os saltos também, e para conversar. É isso que tem que ser, para dialogar e para mostrar necessidade ao prefeito, nem que seja com um, dois, três meses, mas só sair da mesa de negociação quando nós tivermos o fator resolutividade efetivado. Tá bom? Muito obrigado. A palavra inicial, quero passar para você, eu quero assistir a palestra, eu estou com saudade de ver o tema. Cristiane Roberta, deixa eu ler aqui o currículo dela. Precisa sim. Doutora Cristiane Roberta Gomes Faria Santos, formada em Direito pela Unicap Pernambuco, ingressou no Ministério Público em 1993, vamos pular essa parte para não revelar a idade, onde é Procuradora de Justiça, pós-graduada em Ciências Criminais pela UPE, ela vai mudar de função agora, que ela não quer saber mais de crime, e pela SMAP, foi coordenadora do Centro, da Central de Inquérito, assessora técnica da Procuradoria-Geral de Justiça, no meu tempo, atualmente coordenadora do CAO Meio Ambiente, conselheira do Conselho Superior do Ministério Público, integrante do Comitê de Segurança Institucional, integrante do Núcleo de Conciliação e Negociação do Ministério Público Pernambuco e membro colaboradora da Comissão do Meio Ambiente e do CNMP 22 e 23, com a palavra doutora Cristiane Roberta. Obrigada, doutor Disseu, pelas palavras elogiosas. Depois de doutor Disseu falar, fica bem difícil de você expressar qualquer coisa sobre encerramento dos lixões, sobre a NPP, pela sua experiência, doutor Disseu. Muito me honra tê-lo aqui como presidente da nossa mesa. Eu quero saudar a todos e todas, inclusive os que estão nos assistindo virtualmente. Que honra! O Estado de Pernambuco, o CAO do Meio Ambiente, a Procuradoria, CDA, junto com o Conselho Nacional, a CMA, a Comissão do Meio Ambiente, esse seminário tão importante para tratarmos de algo que urge hoje, que é a destinação adequada dos resíduos sólidos. Quero também saudar o doutor Carlos, o doutor Pedro, do Tribunal de Contas, uma honra muito grande tê-los aqui. Eu acho que eu vou passar direto a palavra para os senhores de tantas coisas maravilhosas que tenho certeza que eles têm para nos falar. Doutor Eduardo Elvino, da CPRH, doutor Edilson, secretário executivo da SEMAS, temos feito um trabalho muito importante na questão do encerramento dos lixões aqui em Pernambuco. Essa palestra é encerramento da era dos lixões em Pernambuco, mas o mais importante dela é conquistas e desafios. Quais as nossas conquistas que tivemos esse tempo? Isso já foi tão falado, não quero me demorar nesse slide, porque a Política Nacional de Resíduos Sólidos ela tem efetivamente uma dimensão tanto social como econômica quanto ambiental. Por que essa dimensão social, como já foi tão falado aqui, a importância dos catadores em todo esse processo, para ter a destinação adequada, para fazer a separação, como eles devem ser cuidados, como deve o gestor privilegiar essa atuação dentro do município. Isso, o acordo na persecução penal teve todo o cuidado. Fora a questão da economia circular, logística reversa, que já foi tão bem falado pelo nosso colega Alexandre Gaio, presidente da Abrampa. Então,
tudo iniciou com esse projeto. Eu estou aqui com um dos coordenadores do CAU do Meio Ambiente. A época iniciou inicialmente com o doutor André Felipe, com o André Silvani e depois o doutor André Felipe, com esse projeto Lixo Quem Se Lixa. A época, em 2013, a SEMA já indicava que havia 160 lixões aqui em Pernambuco. Era uma realidade deprimente, é uma realidade que a gente não acredita, como disse doutor Pedro, Jurássico, que pessoas estarem dentro de lixões tirando o sustento. E, à época, só havia 6 aterros sanitários, por isso a dificuldade de se encaminhar os resíduos sólidos para aterros, porque havia poucos aterros aqui em Pernambuco. Então, o que é que o CAU ele estimulou? A instauração de inquéritos civis, ações civis públicas, táxis, foram 129 táxis que foram estabelecidos com os gestores, mas, infelizmente, a realidade era ainda muito aquém do que se esperava após os 129 termos de ajustamento de conduta. E qual era o nosso maior desafio? A distância entre os municípios e os aterros. Por isso que nós dividimos os 105 municípios entre 6 agrupamentos, os mais próximos aos mais distantes. Então, o primeiro agrupamento, não vou ler para não perder muito tempo, o primeiro agrupamento foram os municípios em que fizemos os primeiros acordos de não perseguição penal aqui, os primeiros de 2020. Foram os do agrupamento 1, que tinham vistorias do Tribunal de Contas, distância de até 100 quilômetros de aterro privado. Porque como iniciamos tudo isso? Quando o Tribunal de Contas encaminhou uma documentação informando que havia 105 municípios com lixões aqui em Pernambuco. Então, instauramos um procedimento na assessoria criminal. Então, a assessoria criminal da Procuradoria-Geral de Justiça teve um trabalho muito importante, junto com o CAU, na celebração desses acordos para poder fazer toda essa logística. Por isso, como eu disse, pela manhã, celebramos 26 acordos na perseguição penal em 2020 pela prática de crime ambiental. Em 2021, surgiu o GT Lixões, que foi indispensável. A união de instituições para a solução de conflitos sociais é muito importante. Eu não tenho como mensurar a importância do Tribunal de Contas, da SEMAS e da CPRH nesse momento. Eu também quero, além de agradecer a doutor Eduardo Elvino, também agradecer a Ana Eduarda e Alberto Viana pelo cuidado na visitação dos aterros, dos lixões, dando rapidamente todos esses mapas que eu mostrei, todos são feitos pela CPRH. Então, é uma coisa assim, impressionante a dedicação dessas instituições nessa temática. Então, hoje, nós temos 172 municípios e o Distrito Estadual de Fernando Noronha destinando de forma adequada. 12 municípios apenas estão destinando de forma inadequada. Dentre esses 12, 11 celebraram acordo na perseguição penal. Apenas um não assinou o acordo na perseguição penal. E temos todos esses aterros sanitários que têm efetivamente dado toda a ajuda. Fator muito importante para o encerramento dos lixões e que estimulávamos os gestores a fazer no momento da celebração do acordo era o ICMS socioambiental, que é instituído através da Lei Estadual 11.899, de 2000. Já houve várias modificações em termos de quantitativo, diminuiu esse quantitativo do ICMS socioambiental repassado para os gestores, mas para aqueles gestores que tinham cuidado todo especial com o meio ambiente. Então, até julho de 2022, já foram repassados mais de 45 milhões de reais para 121 municípios. Então, o município que destina de forma adequada os seus resíduos, que cuida do meio ambiente em diversos setores, ele tem o ICMS socioambiental aqui no estado de Pernambuco. E outra normativa muito importante feita pela CPRH
foram essas duas instruções normativas, número 8 e número 9, de 2021, alterada recentemente, em 2022, ampliando o prazo de um ano, para restringir e diminuir um pouco todo o protocolo para o requerimento de pedidos de aterro sanitário, como, por exemplo, a elaboração do IARIMA, para fazer apenas o relatório simplificado, sem, com isso, não, de forma alguma, tira todo o trabalho, a dedicação da CPRH, que faz o trabalho do mesmo jeito, tendo todo o cuidado. Aqui a situação, foi o próprio Tribunal de Contas que encaminhou esse slide, a situação de 2014. 29 municípios apenas encaminhavam os seus resíduos sólidos. E a situação de fevereiro de 2022, e aqui a nossa situação em outubro de 2022, onde apenas 12 municípios estão encaminhando de forma inadequada. Aqui a comparação, é gritante a comparação, nós com certeza, num tempo próximo, um futuro breve, nós vamos poder ver esse mapa de Pernambuco todo verde. E eu creio que é com a ajuda de todas essas instituições aqui representadas que vão debater essa temática tão importante. Aqui é só um quadro, que inclusive foi meu assessor lá, auxiliar do CAU do Meio Ambiente, Ramon, que ajudou a fazer. Todo o CAU do Meio Ambiente está aqui nesse momento. E em 2014, como eu mencionei, 29 municípios encaminhavam. Hoje, né, 173 municípios. Vejo a diferença, né, dessa subida rápida desde dezembro de 2019 até o presente momento. Aqui também outro quadro bem importante da disposição final de resíduos sólidos, comparando Pernambuco com o Brasil. Vejo a diferença. Em 2021, o Brasil tem hoje 48% de destinação adequada. E a época que foi em 2021, esse quadro, que foi do Tribunal de Contas, 84%. Hoje, com os 73 municípios, incluindo o Distrito Federal do Fernando, o Distrito Estadual do Fernando Noronha, nós estamos no percentual de 80%, mais de 93% de destinação adequada, menos de 7%. Então, é uma realidade maravilhosa do estado de Pernambuco que estamos vivenciando. E aqui é um quadro de disposição final de resíduos sólidos comparado com o Nordeste. O Nordeste é uma realidade bem diferente. Aqui, em 2020, 28% apenas destino de forma adequada no Nordeste. E Pernambuco, 2021, 84%. E hoje, outubro de 2022, doutor Disseu, estamos com mais de 93% destinando de forma adequada. Então, se Pernambuco, com todo esforço, com municípios tão distantes, não é, doutor Edilson? Com o trabalho que a SEMAS tem feito, ele vai falar, e não quero adentrar na fala, doutor Edilson, doutor Eduardo, doutor Pedro e doutor Carlos, porque a SEMAS tem feito um trabalho extraordinário, mapeou o estado de Pernambuco inteiro para a construção de centrais de triagem, para privilegiar os catadores, para poder ter a coleta seletiva nos municípios. Então, é isso que nós precisamos começar de dentro de casa, para fazermos a nossa separação, como bem falou hoje os nossos colegas, hoje de manhã. Temos que fazer o nosso dever de casa. Então, temos aqui um exemplo muito exitoso, que é Sairé, que tem uma implantação de unidade de triagem, compostagem. Aqui, outro exemplo, Fernando de Noronha, como a nossa colega disse, que tudo é trazido da ilha para o continente, quer dizer, uma logística muito grande, mas lá tem unidade de triagem, tem compostagem, quer dizer, um exemplo no nosso estado de Pernambuco também. Aqui temos outro município, Carnaubeira da Penha, que também encerrou os seus lixões, já está realizando o seu procedimento para a recuperação da área. Outro município, Surubim, para que vocês possam ver, o primeiro slide, a primeira foto, é do lixão de Surubim. Veja aquela senhora fazendo todo o trabalho, sem qualquer procedimento de segurança, equipamento, depois o lixão encerrado e já
florescendo, não é? Aquele local que havia só morte, hoje já tem vida. Outro exemplo exitoso que foi a visita institucional de ontem do aterro CTR Candeias, que tem feito um trabalho muito importante, um trabalho de excelência, e foi observado ontem por doutor Disseu, doutora Tarsila e de uma equipe de promotores. Aqui a Folgaz da Engazeira, também do mesmo modo, o lixão que existia anteriormente, o lixão encerrado, e hoje em Folgaz da Engazeira tem um aterro sanitário. Quer dizer, um município que saiu de uma realidade de lixão para ter um aterro sanitário no próprio município. E eu digo sempre, já estou próximo de encerrar, o lixo é luxo. Nós não podemos dispensar o nosso lixo. Nós temos que tratá-lo, nós temos que fazer reciclagem, recuperação. Vamos implementar, doutor Edilson, nos próximos dias, o nosso decreto de logística reversa, como bem falou doutor Alexandre Gaio, o presidente da Abrampa, com muito cuidado, com muita responsabilidade, doutor Edilson, nós vamos implementar, porque é importante que os principais geradores, eles também façam a sua parte, como nós vamos fazer a nossa, nas nossas casas, eles também vão fazer a parte deles. E isso, com certeza, através da coleta seletiva, com a ajuda dos catadores, nós vamos conseguir. Aqui tem vários exemplos, o Recicla Mais, tem várias outras entidades que fazem todo esse trabalho de separação, essa questão também da usina de compostagem. Em cada município também, se puder, faça a sua usina de compostagem para que possa efetivamente fazer a sua parte. E voltando um pouco, doutor, disse o que o senhor falou sobre a questão dos municípios, o cuidado que a gente tem que ter para tratar dessa matéria. Cada município ele teve um tratamento diferenciado. Aqueles municípios que estavam mais distantes dos aterros, aqueles que não tinham como fazer uma estação de transbordo, que não tinha catadores, tinha município que não tinha catadores, tinha que fazer a separação de outra forma, estimulando a educação ambiental. E, realmente, nós conseguimos esse êxito, doutor Disseu, através dos acordos de não perseguição penal. Foram eles que impulsionaram, com a ajuda das instituições aqui presentes, esse projeto Pernambuco Verde Lixão Zero, que está hoje no Conselho Nacional do Ministério Público, no prêmio do Conselho Nacional, vai ser no próximo mês. Estamos muito felizes já pela oportunidade, doutor Edilson, doutor Carlos, doutor Pedro, doutor Eduardo Elvino, já estamos com o terceiro lugar. Podemos chegar ao primeiro lugar, porque o projeto Pernambuco Verde Lixão Zero, desde quando o senhor idealizou, doutor Disseu, através dos seus livros, né, Acordos Criminais, falando sobre os acordos não perseguição penal. Então, não venha colocar o filhinho no meu colo. O filho é seu, não é? E nós estamos ajudando a implementar. Então, eu tenho uma dívida de gratidão a todos que estão aqui nessa mesa. Fiz questão de trazê-los, porque a parte mais importante vai começar agora, que nós vamos ouvi-los. E toda a complementação do que eu acabei de falar, vocês vão dizer o que é que Pernambuco está fazendo para encerrar os lixões aqui no nosso estado. Eu agradeço a oportunidade e, por fim, eu quero elogiar mais uma vez a minha equipe do CAU do Meio Ambiente, que está aqui, por todo o trabalho, toda a ajuda, e deixar a nossa frase, que cuidar do meio ambiente é a nossa natureza. Muito obrigada. Obrigado, doutora Cristiane. Na realidade, o prêmio CNP é só uma mera formalidade, né? Porque nós já ganhamos o prêmio, né? Prêmio Cidadania, Dignidade da Pessoa Humana e Efetividade e Resolutividade, né? Ou seja, a natureza e a história de Pernambuco um dia vai premiar o CAOP e essas entidades maravilhosas que estão aqui, que estão efetivando esse projeto. Vou passar a palavra agora, infelizmente, só pelo prazo de 10 minutos para cada debatedor, porque o tempo aí está muito exíguo, né? Mas
um tema que a gente podia passar o dia debatendo. Tanta coisa para falar sobre isso. Qual o tempo? Qual o tempo? 7 minutos. 7 minutos, oh meu Deus. Podia dar 70 minutos para cada um, mas 7 minutos. Primeiro, nesse caso, eu não vou nem ler a bibliografia aqui, porque senão vai perder tempo. Primeiro, doutor Carlos da Costa Pinto Neves, conselheiro do Tribunal de Contas de Pernambuco. Boa tarde a todos e a todas. Com muita honra que estou aqui hoje, cumprimentando o presidente da mesa, doutor Francisco Disseu, amigo de longas datas, de oportunidade de estarmos juntos na temática do direito eleitoral, muitas vezes, eu com alguns livros, ele também, temos essa afinidade histórica, eu tenho um carinho muito grande por ele. Aqui, saudar Pedro Teixeira, autor do Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco, alguém que tem sido aquele que tem levado à frente esta batalha do Tribunal para a redução do lixão em Pernambuco, juntamente com sua equipe, todo o grupo de trabalho do NEG, que é o Núcleo de Engenharia do Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco. Então, Pedro, tenho a minha gratidão pelo seu trabalho e anos de dedicação. Cumprimentar Eduardo Elvino, da SCPRH, Edilson Silva, um amigo também de longas jornadas, secretário do Meio Ambiente, e, por fim, não por menos, mas pelo brilhantismo da sua palestra, mas sempre a presença de Cristiane Roberta, é sempre uma presença muito afirmativa, mas leve ao mesmo tempo. Por quê? Porque a temática não é simples, a temática do lixão é uma temática que vai para o ambiente mais desumano do ser humano, né, da qualidade de vida das pessoas, de pessoas que precisam abrir mão das condições mínimas de sobreviver, para sobreviver, né, de higiene, de alimentação, para poder extrair dali o seu sustento e, ao mesmo tempo, vermos que é necessário findar com esse ambiente que, infelizmente, cidadãos humanos, seres humanos, precisam daquele ambiente para sobreviver. Que contrassenso poderia aparecer quando a gente diz que vai fechar um lixão, quando naquele lixão tem pessoas que sobrevivem daquele mínimo existencial, se aqui a gente pode tratar disso. Mas é justamente sobre cuidar de pessoas. E essa batalha, essa guerra, eu gosto, sentado aqui, eu fui me lembrando de uma frase de Hemingway, que ele perguntou: e quem vai estar com você nas trincheiras? E o que isso importa? Importa mais do que a guerra. E é justamente nessa bancada aqui que conforta saber que numa guerra tão difícil, que é o fim dos lixões em Pernambuco e no Brasil, a gente está bem ladeado, ombreado aqui, o Ministério Público, CPRH, Tribunal de Contas e a Secretaria do Meio Ambiente, junto com vocês todos. A guerra não é fácil, mas estar do lado certo daqueles que querem levar a melhor qualidade de vida para as pessoas já é alguma coisa a ser aplaudida. As instituições que se fecham em si mesmas, que acham que têm todas as soluções para todos os problemas, não perdurarão num ambiente democrático, porque no ambiente de hoje nós precisamos reforçar a institucionalidade, o respeito a essas instituições, num ambiente que cada vez mais precisamos reafirmar as instituições de mãos dadas, elas com certeza podem progredir muito mais do que sozinhas. E justamente porque cada uma tem uma competência constitucional diferente da outra. E cada uma pode trazer um elemento que a outra não tem condições de fazer. Muito bem dito aqui pelo doutor Francisco Disseu, nós não temos condição de fazer sozinho o que buscamos fazer, pois a nossa competência é limitada. Um acordo de não persecução penal só pode ser feito pelo Ministério Público. É aquela negociação própria que prevista em lei para que aquele que está cometendo um crime possa não vir a ser restaurado com sua restrição de liberdade. Nós não temos essa competência. Mas, por outro lado, temos uma ampla e vasta competência para analisar os recursos públicos, verificar a melhor saída para aquele lixão que precisa ser encerrado pela questão ambiental, pela questão do ser humano que ali está posto em situação degradável, e mais ainda, por uma questão que foi fundamental para essa evolução aqui em Pernambuco, para o risco que os municípios correm por abdicar de receitas importantes, que é o ICMS Verde. Essa legislação ela é tão importante
que ela veio, de alguma medida, a compensar aquela outra, Francisco Disseu, que foi sendo flexibilizada a cada ano pelos prefeitos, através de pressão do Congresso Nacional. Foi o ICMS Verde, sem dúvida, que deu mais força ainda para que o tribunal pudesse atuar nas contas públicas para dizer, se você não quer fazer com base na lei que impõe a redução de resíduos sólidos, terá que fazer pela questão econômica, que é a abdicação de receita do ICMS, que aquele que não tiver colocando corretamente, destinando corretamente os resíduos sólidos urbanos em aterros sanitários, perderá parcela significativa dos valores que poderá receber para implementar na melhor qualidade de vida dos cidadãos. Então, esse abrir mão dessa receita, já por si, é um elemento que levou o tribunal a atuar de forma mais forte. Mas eu só cheguei ao tribunal em 2019. Em 2019, o tribunal já tinha mais de 7 anos de trabalho e eu fui agraciado por essa situação de chegar e ver algo que já me era sensível, mas não fazia parte do meu dia a dia de trabalho, com a apresentação de Pedro, de Adolfo, de tantos outros que fazem parte do núcleo de engenharia, mostrando que a presença do tribunal, junto com as outras instituições, levou Pernambuco a um nível distinto na média nacional. Isso é aquele orgulho que, ao mesmo tempo, é uma tristeza, né? Porque a gente vê que o país está parado na evolução e nós estamos saindo do patamar de 2012, onde 20% apenas estava corretamente, e agora já chegamos ao inverso, mais de 90%, 93% destino corretamente no estado de Pernambuco, quando a média nacional é 43%. É o orgulho, ao mesmo tempo, ferido do ponto de vista nacional. E essa postura nos leva a pensar que, imagine a dor que a gente sente ao ver a degradação humana e ambiental na nossa Caatinga, na nossa Mata Atlântica, o que não sente um cidadão do Amazonas. E digo isso porque eu e Pedro tivemos a oportunidade de ver uma apresentação em Lisboa pelo conselheiro Júlio Pinheiro, um grande escritor, um grande defensor desse tema, onde ele apresentou como estavam os rios, os lixões no Amazonas, não são em terra fértil, não são na Caatinga, não são na Mata Atlântica, são nos rios amazônicos. Os lixões a céu aberto no Amazonas estão poluindo os rios, poluindo os peixes, a alimentação nossa cada vez mais degradada, porque nanoplástico, partículas de plástico estão sendo absorvidas pelo ser humano. Olha, se o ser humano não for, nem egoisticamente que seja, pensar na sua própria condição de vida ao se alimentar, eu acho que a gente, de fato, está no antropoceno, que é aquele momento que o ser humano vai ser tão duro com ele mesmo, e principalmente com a natureza, que pode pôr um novo tempo geológico, um fim da nossa terra, desse planeta, como dizem, a única opção, nós não temos plano B. Então, finalizando aqui, eu queria dizer que, se não fosse pelo tema, já valeria a pena estar lá ombreado com Vossa Excelência e com as instituições. E mais ainda pelo tema, pela qualidade dos envolvidos e a forma de complementar um ao outro, trazendo a expertise do tribunal, que não só que não pode fazer o acordo de não persecução, não pode dirigir a política pública como a SEMAS, mas pode sim sentar com o gestor de forma dialógica, apresentar as soluções, as distâncias, os caminhos melhores, ser vigilante quando um aterro sanitário pode tender a voltar a ser lixão. Estamos vigilantes. Não é só chegar ao lixão zero, mas manter essa situação no estado é fundamental, e o tribunal é vigilante nisso. E, por fim, dizer que tudo isso vale a pena quando a gente olha para os resultados de Pernambuco a partir dessas mãos dadas em reduzir significativamente os lixões, a chegar ao ponto de faltar apenas 11 municípios que descartam de forma correta. E podem, sim, com soluções apresentadas pelo nosso núcleo técnico, destinar corretamente esses lixões. Falta pouco, Pernambuco chegará a isso, mas isso não acaba. O fim, na verdade, é o começo. O fim dos lixões é o começo do monitoramento dos aterros sanitários, é o monitoramento dos centros de triagens, é o cuidado com os catadores, é o cuidado com aquele solo degradado, é o começo de um novo tempo. E esse começo
quando a gente viu lá em Portugal, a Europa está discutindo justamente o fim dos aterros. Já estão discutindo que os aterros precisam pôr fim aos aterros, reutilizar aqueles materiais colocados ali, findar para transformar, na verdade, em usinas de lixo, que é o que está acontecendo em boa parte da Europa. Então, de fato, o nosso fim almejado, que é o fim dos lixões, precisa também ser visto como um ponto de partida para uma nova era de manutenção e de verificação dessa condição que é necessária e urgente. Então, fico por aqui agradecendo a compreensão de todos e pedindo uma desculpa antecipada, pois eu tenho uma viagem neste momento, daqui a 30 minutos eu tenho que sair daqui, 15 minutos eu acho, para não poderia acompanhar todos, mas ficarei mais um pouco já justificando a minha saída extemporânea. Muito obrigado. Já passando a palavra para Dr. Pedro Coelho Teixeira Cavalcante, auditor de contas públicas. Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos para esse evento maravilhoso. Quer dizer, é muito bom a gente participar de um evento dessa magnitude com esses colegas de trabalho de grandes labutas. Quer dizer, a gente vem trabalhando nisso desde 2014. Queria aqui dar boa tarde aqui para o doutor Disseu e para todos vocês. Bem, a gente, quando ouve falar dessa evolução que Pernambuco teve e está tendo com a questão dos lixões, a gente fica muito feliz, né, doutora Cristiane, que a gente fez um trabalho, o trabalho está dando certo, né? E a gente fica muito satisfeito. Mas tem aquele outro lado em que o trabalho que foi feito não acaba agora, como disse o doutor Carlos agora. Bem, quando a gente começou lá em 2014 e que a gente encontrou no primeiro trabalho da gente, do Tribunal de Contas, 155 municípios depositando em aterros, em lixões, aquilo chamou a atenção, assim, a gente ficou estarrecido. Só 29 municípios depositam em aterro sanitário, o resto está cometendo, 155 gestores municipais estão cometendo crime ambiental todos os dias e ninguém faz nada. Quer dizer, aquilo assustou. E na primeira vez, na primeira viagem que eu fiz, eu me lembro, eu viajo com ele, escolho sempre esse motorista, Marcos Aurélio, lá do tribunal. Ele hoje conhece mais de aterro sanitário e lixão do que eu, ele vai para todas essas inspeções comigo. E a gente trabalhou muito, viajando, indo para o sertão, para todos os recantos de Pernambuco. E teve uma fase lá que a gente conseguiu o encerramento do lixão de Bezerros. Ele é morador de Bezerros, esse Marcos. E a um certo momento ele chegou para mim e disse: doutor Pedro, o senhor não tem ideia do bem que o senhor fez para os moradores de Bezerros, para a população de Bezerros. No normal, o lixão de Bezerros fica dentro de Bezerros. A fedentina, como ele disse, era insuportável, o cheiro dentro da cidade de Bezerros. E quando o lixão queimava, ninguém conseguia respirar dentro de Bezerros. Aí eu pensei, um município foi isso, né? De bom, né? Quer dizer, o alcance social e de saúde pública foi gigante com essa eliminação. Imagina a gente conseguindo eliminar 155. Estamos perto, hein? Só tem 12 agora. Mas isso foi uma coisa que me chamou muito a atenção do quão importante é esse trabalho. Tá? A gente pensar hoje, a gente quando pensou lá em 2014, o que é que a gente ataca? Porque a Política Nacional de Resíduos Sólidos tinha uma amplitude gigante de afazeres. E a gente não tinha pernas para tanto. Então, eu disse, não, vamos ver só a destinação final, que pelo menos a gente elimina os lixões. Então, foi onde a gente atacou, nos lixões, para colocar em aterro sanitário. Tá? Portugal eliminou há 25 anos aterros sanitários. Então, estamos 25 anos atrás de Portugal. Os lixões, eliminou os lixões há 25 anos. Então, estamos 25 anos atrás de Portugal. Eles estão preocupados em diminuir a quantidade de resíduo que está sendo depositado em aterro sanitário para eliminar, porque não é a melhor solução. Mas, para a gente,
ainda é a melhor solução. Temos que evoluir, temos que fazer separação, temos isso tudo. Mas esses 12 têm que depositar em aterro sanitário em breve, né? Então, esse trabalho a gente faz com satisfação e é muito árduo. E pensando nessa evolução, não só na evolução, mas no acompanhamento que é necessário, a gente faz um trabalho também lá no tribunal que acompanha a quantidade de resíduo em que cada município deposita nos aterros sanitários. Então, existem municípios, gestores municipais, que depositam parte desse resíduo. A gente faz esse acompanhamento e existiam em 2020 30 municípios que depositavam menos de 60% da média de deposição dos municípios do estado de Pernambuco. Esses 40% eles estão colocando aonde? Em lixões. Então, ele está colocando parte do resíduo no aterro sanitário para escapar da caneta pesada do Ministério Público, para escapar das multas que leva da CPRH, para escapar dos processos que recebe do Tribunal de Contas. Então, o que é que acontece? Isso, eles fazem isso, então a gente faz esse acompanhamento, mas o trabalho que é posterior à eliminação dos lixões, a gente já está começando a fazer com esse acompanhamento. Por exemplo, a gente identificou 30 municípios em 2020 que estavam depositando abaixo dessa média. Em 2021, baixou para 15 municípios e hoje são 11. Apesar da gente estar aumentando o número de municípios que depositam em aterros sanitários, o número de municípios que está com essa falácia, com essa enganação, está diminuindo. Então, o trabalho está sendo efetivo. Quer dizer, a gente tem um bocado de coisa ainda para fazer, tá? A gente tem que manter esses braços dados. E é interessante que, logo lá no começo, 2014, 15, 16, a gente não nota evolução na deposição correta de resíduo sólido. E foi a partir dessa grande união entre as instituições que a evolução da gente aumentou. Tá? E, interessante, o número de municípios que depositam em lixão está diminuindo, mas a curva continua com a mesma inclinação. Ou seja, o mesmo número de municípios está deixando de depositar anualmente. Então, eu queria parabenizar a vocês pelo evento, muito bom evento dessa qualidade para a gente demonstrar os nossos trabalhos e elogiar o trabalho de vocês nesse árduo trabalho da eliminação dos lixões. Tá? Muito obrigado a todos e vamos à luta. Passando a palavra agora para o doutor Edilson Francisco da Silva, secretário executivo do Meio Ambiente e Sustentabilidade do Estado de Pernambuco. Bem, boa tarde. Quero cumprimentar aqui o doutor Disseu, doutora Cristiane, meu amigo Carlos, Pedro, Eduardo, pessoas com quem a gente vem desenvolvendo um trabalho bastante importante. E quero parabenizar primeiramente aqui também o Ministério Público pelo excelente trabalho que vem desenvolvendo aqui no Estado, mas não só, doutora Cristiane, né? A Associação Nacional do Ministério Público tem tomado a dianteira nesse debate da gestão dos resíduos sólidos no país, né? E tem feito um trabalho ímpar que tem contribuído muito para que a gente dê uniformidade e homogeneidade no tratamento do tema em nível nacional. Bem, nós temos recebido muitos elogios, né? E é por isso que o Ministério Público, aqui na figura da doutora Cristiane, a quem eu parabenizo toda a equipe do Ministério Público, que a gente tem acompanhado, né? Assim como o Tribunal de Contas, assim como na CPRH, lá na SEMAS mesmo, né? Estou aqui com dois técnicos nossos, a Mona Lisa e o Lauande, as instituições são feitas por pessoas, né? E as pessoas, elas emprestam as suas qualidades
para o seu fazer profissional. E nós aqui em Pernambuco temos a grata, né, temos a felicidade de ter pessoas, sabe, que emprestam bastante qualidade para o serviço que se propõe a fazer. E eu acho que essa sinergia é o que está por trás disso que a gente está celebrando aqui hoje, doutora Cristiane. Existe uma... as instituições, né, isso foi uma combinação muito feliz, né, de todas essas instituições com essas pessoas, né, no lugar certo, na hora certa, com o esforço correto para a gente atingir esse objetivo. Então, foi dito aqui da importância do trabalho feito pelo Ministério Público com os acordos de não persecução penal, o trabalho importantíssimo, imprescindível, feito pela CPRH, certo? Que é uma entidade de uma seriedade impressionante. Eu sou secretário executivo de meio ambiente, reuni ontem com Danusa, que é do NAIA, que cuida do licenciamento, das licenças prévias, dos aterros, e o cuidado com que libera uma licença, sabe? Toda a atenção, sabe? A gente está agora numa luta danada para poder renovar a licença do aterro de escada, certo? Que é uma luta permanente, porque se a licença do aterro de escada cai, a gente bota 12 municípios na conta dos lixões, né? Se a gente perde a licença do aterro como escada. E a CPRH, através, eu sou obrigado a nominar, mas através de figuras como Alberto, né? Técnicos de uma seriedade impressionante, está ali exigindo que o aterro seja um aterro de fato, um aterro que cuide do churume, que cuide do gás, né, que proteja o meio ambiente. Da mesma forma, o Tribunal de Contas. O Tribunal de Contas, utilizando o mecanismo do ICMS socioambiental, a partir da sua parcela do ICMS ecológico, fazendo uma cobrança com lupas, prefeitura a prefeitura, fazendo os constrangimentos necessários, quando um prefeito disse que não tem dinheiro para fazer a destinação correta, mas contrata lá o Xande do avião para gastar um dinheiro muito maior para poder fazer uma festinha na sua cidade. Então, essa sinergia também é muito importante, assim como o governo do Estado. Eu tive a grata surpresa de ser colocado ali na secretaria e, além de ser secretário, eu continuo fazendo a gestão de resíduos sólidos da secretaria e tem sido um desafio muito, muito agradável. Eu tenho me renovado a cada dia, fui arrebatado pelo tema, porque é um tema absolutamente apaixonante, necessário e urgente. E, a partir do governo do Estado, a gente tem aprendido muito, e eu queria falar rapidamente aqui sobre como nós, que temos uma função distinta, né, do escopo principal do Tribunal de Contas, do Ministério Público e da CPRH, que é de fiscalizar, que é de cobrar, né, o cumprimento da lei, nós estamos ali até por uma missão institucional que nos é dada pela Política Nacional de Resíduos, pelo conjunto das normas que regem a questão aí dos resíduos sólidos. Nós temos uma função de articular, de impulsionar, de consorciar. E o governo do Estado cumpriu um papel muito importante, né? Eu acho que a questão do ICMS socioambiental é uma medida muito importante que precisa ser melhorada, como eu coloquei aqui. Mas vejam, o governo do Estado, esse ano, a gente está investindo 20 milhões de reais no manejo do resíduo. 15 milhões em unidades de triagem, em equipamentos de reciclagem, e mais 4 milhões e meio, pelo menos, na ampliação de aterros. O aterro de Salgueiro, lá no Sertão Central, e o aterro de Escada, que são dois aterros públicos que o governo do Estado, para poder manter os lixões fechados, teve que fazer aí uma contratação com os municípios, Pedro, para poder garantir que ele continuasse funcionando. E isso já foi colocado aqui, que a questão do lixão é um desafio, e é porque o lixão é como, me perdoe, é como um câncer. Ele volta. Então, nós cumprimos uma primeira etapa muito importante e que serviu, inclusive, para a gente fazer um treino na equipe aqui, certo?
E o que a gente tem procurado fazer na SEMAS é continuar com essa articulação desse grupo aqui para a gente manter os lixões fechados e para a gente pegar essa articulação e esse treino que nós temos, Carlos, para jogar na triagem do resíduo, na coleta seletiva. Porque o Brasil tem um conjunto normativo que nos permite cobrar com a mesma energia que foi feita para eliminar os lixões, nós temos normas positivadas que nos permitem que todos os atores que estão envolvidos na geração dos resíduos possam cumprir efetivamente o seu papel, como determina a Política Nacional de Resíduos Sólidos. Então, nós estamos, neste momento, cuidando da ampliação da malha de aterros do Estado. Veja, eu tenho três municípios aqui. Carnaubeira da Penha, foi citado como exemplo aqui, transporta o seu resíduo para um aterro em Arco Verde a uma distância de 300 quilômetros. Isto é insustentável. Insustentável, economicamente. Exu transporta o seu resíduo 130 quilômetros para o Sertão Central, para Salgueiro. Insustentável. Santa Cruz e Santa Filomena transporta 150 quilômetros para o aterro de Petrolina. Insustentável. Isso aqui é uma equação no tempo. Isso aqui, o lixão, ele está se constituindo com o tempo se a gente não apresentar uma solução. E a solução que a gente está apresentando, Pedro, estamos correndo muito para licenciar um aterro em Oricuri, para atender toda aquela faixa do sertão do Araripe, ampliando o aterro de Salgueiro e construindo, né, estamos atrás da licença prévia com investimento privado para um aterro em Itacuruba, para pegar aquela parte de baixo ali daqueles municípios que não são atendidos pelo pequeno aterro de Petrolândia. Então, pega Belém de São Francisco, Floresta, né, o sertão de Itaparica, perdão. E também mais um aterro no Agreste Setentrional, já chegando ali perto da zona da Mata Norte, ali em Timbaúba. Então, a nossa prioridade, doutora Cristiane, é esse ano a gente conseguir licenciar esses aterros e começar a funcionar para que a gente comece a melhorar a performance econômica desses municípios, porque senão não vai conseguir. Exu, ano passado, estava gastando aproximadamente R$150 mil por mês para poder fazer esse transporte. Porque você paga para coletar, você paga para transportar e paga para enterrar. Salvo engano, Recife gasta aproximadamente R$300 para coletar, transportar e enterrar uma tonelada de resíduo. Isso é quase uma imoralidade. É quase uma imoralidade. Mas isso também nos abre uma perspectiva de que a gente precisa tratar essa questão para poder dar sustentabilidade no tempo de outra forma. Ou seja, a questão do lixão e do resíduo é um problema de saúde pública, é um problema ambiental, é um problema social, só mais um minuto, e é um problema também de natureza econômica. E quando a gente fala da questão econômica, a gente não está falando só de problema, a gente está falando de solução. Por quê? Porque existem plenas condições de a gente desenvolver uma cadeia produtiva da reciclagem aqui no Estado, compondo um esforço de construção de uma economia circular e verde no Estado. Pernambuco, pelos dados do CINIR, que eu acho que são dados superestimados, ou subestimados, perdão, gera 12 mil toneladas dia de resíduo. Pela gravimetria média, nós temos aí 50% de resíduo orgânico e 50% de resíduo seco. Então, assim, o resíduo orgânico ainda é um problema que a gente tem que resolver, mas o governo do Estado está tratando, junto com a Copergás, de a gente tentar construir uma malha de produção de biogás a partir do resíduo, certo? Isso está sendo feito. A Copergás recentemente soltou um edital de 25 milhões, mas esses outros essas 6 mil toneladas dia de resíduo seco que é lançado todo dia, nós, pelos dados que nós temos, aproximadamente, no máximo, nós conseguimos reciclar 2%. A gente está falando de 120 toneladas dia de reciclagem. Nós temos uma serra pelada de resíduo para reciclar. E aí, um dos mecanismos que nós estamos trabalhando nesse momento
para mudar essa realidade e poder fazer com que o Estado de Pernambuco aproveite todas as oportunidades de transformar o resíduo em riqueza, em emprego, em renda e dignidade para os catadores, é o decreto de logística reversa. Por quê? E é um decreto de logística reversa de embalagens, onde todas as empresas que produzem embalagem, que colocam embalagem em Pernambuco, vão ter que comprovar a reciclagem de 22% de tudo que é colocado dentro do Estado de Pernambuco. Isso significa que se nós hoje reciclamos 120 toneladas dia, a gente vai ter que multiplicar isso no mínimo por 10. Nós vamos ter que passar para reciclagem de mais de 1.000 toneladas dia, doutor Disseu. Então, isso significa um salto fantástico na indústria da reciclagem no Estado, na geração de emprego e na construção de uma cadeia produtiva extremamente necessária e que responde, concluo com isso, perdão, a uma questão que preside a minha fala aqui. Nós não somos Secretaria de Ação Social, não somos Secretaria de Desenvolvimento Econômico, não somos Secretaria do Trabalho, nós somos Secretaria de Meio Ambiente. E nós lá estamos e somos presididos pela política estadual de descarbonização, de neutralização de carbono. E nós somos o único Estado no Brasil que tem esses dados desagregados, o inventário desagregado no Brasil. Pernambuco emite, todo ano, 19,6 milhões de toneladas de gás de efeito estufa. E desse total, 30% vem de resíduo, ou seja, nós temos aí entre 5 e 6 milhões de toneladas de gás de efeito estufa sendo emitido só por resíduo. E os instrumentos legais que Pernambuco se obriga a cumprir, compromissos internacionais, mostram que a gente tem que neutralizar isso até 50% até 2030, daqui 8 anos. E neutralizar 100% até 2050. Esses são os compromissos. Então, nós estamos num bom caminho e o governo do Estado, né, eu devo estar lá até o dia 31 de dezembro, a gente está fazendo um esforço muito grande para que a gente possa manter os lixões fechados, que é um movimento exitoso, mas é muito importante que doutora Cristiane, doutor Carlos, doutor Pedro, Elvino, as pessoas que são mais perenes no serviço público e que acumularam essa experiência maravilhosa, esse treino fantástico, a gente possa, nos próximos anos, continuar com essa sinergia, com essa sincronia e com essa harmonia para poder fazer esse conjunto de ações irem adiante. Muito obrigado. Passando a palavra agora para o doutor Eduardo Elvino Salles de Lima, diretor de licenciamento ambiental. Bem, pessoal, boa tarde mais uma vez. Cumprimentando aqui a doutora Cristiane, doutor Francisco Disseu, Edilson, colega Pedro, doutor Carlos, conselheiro, afinal de contas. Bem, pessoal, não vou me alongar muito, todos já falaram, não vou me repetir, mas vou pegar um gancho aqui do que Edilson colocou para esses resultados de emissões de carbono, para que a gente tente minimizá-los em relação a resíduos. Eu tenho 3 coisinhas rápidas a falar. A primeira é quanto à questão da união dessas instituições. Eu lembro que quando eu cheguei na CPRH em 2015, a gente tinha em torno ainda dos mesmos números apresentados em relação a 2013, por doutora Cristiane aqui na sua fala inicial, e a gente precisava fazer algo diferente. Quando eu cheguei, boa parte dos municípios acabavam nos procurando para dizer, ó, a gente foi autuado pela CPRH, pelo Tribunal de Contas, e a gente não sabe como resolver o problema. Mas a gente acabava multando outra vez os municípios pelo fato de serem reincidentes. E a gente não via solução. Até que houve aí realmente uma união entre o Tribunal de Contas, CPRH e o Ministério Público, aqui presente o doutor André Felipe, com quem eu, no início, comecei a me relacionar. E a gente começou a fazer um trabalho, chegando logo depois, doutora Cristiane. E aí houve realmente uma condição diferente de tudo aquilo que as outras instituições, de aquilo que os municípios vinham fazendo. E isso foi muito importante para a gente. Então, os resultados que a gente obtém hoje, eles são fruto realmente de uma dedicação imensa dessas instituições. E o que é que a gente tem feito para mudar um pouco esse cenário? Eu vejo aqui algumas pessoas, alguns colegas de empresas que já prestaram serviço, tanto na elaboração dos planos integrados de resíduos sólidos do Estado, assim como os outros empresários da área da construção, do aterro sanitário, propriamente dito. E eles têm muitas dificuldades, muitas vezes, com a CPRH, de como a gente fazer o licenciamento.
o que é que a gente pode fazer? E aí a Dilson falou bem que a gente precisava desburocratizar um pouco. A doutora Cristiana apresentou aqui duas instruções normativas que no ano passado, antes da gente fazer o lançamento, a gente procurou o Ministério Público, conversamos sobre essa possibilidade e ela existiu e hoje está válida até o dia 26 de outubro, agora. A gente talvez não prorrogue mais, estamos avaliando, até porque quem vai chegar tem que avaliar se vale a pena continuar ou não. Eu continuaria. Então, o que foi isso? Foi, nesse período, evitar a elaboração de estudos de impacto ambiental e trazer o RAIS, o relatório ambiental preliminar, desculpa, simplificado. Eduardo, mas qual é a diferença deles? São os prazos. Um EIA RIMA, você só consegue licenciar um aterro sanitário. Tem aterro sanitário em Pernambuco que foi licenciado depois de 5 anos, do início do processo com EIA RIMA, por uma série de dificuldades, tamanho da área, as questões ambientais, sociais. Isso dificultava muito. Com o RAS, a gente conseguiu licenciar um aterro com 6 meses. Então, o estudo vindo bem elaborado, a gente sai de um aterro de 5 anos, outro que teve aí a rima com 1 ano e meio, que foi o de Passira, que está com a licença de operação já emitida, eles estão terminando alguns detalhes para poder operar, e um outro agora de Afogados da Engazeira, que nós tivemos aí 6 meses para poder liberar a licença. Então, de operação. Então, isso foi um ganho muito grande. A gente consegue dar um passo importante dentro do Estado, sem perder a qualidade, como o Edilson bem falou, na construção desses estudos, na avaliação interna na CPRH. Temos uma equipe extraordinária na CPRH, quando se fala em questões de análise de estudos ambientais, coordenado por Danusa Ferraz, lá no Núcleo de Avaliação de Impacto Ambiental da CPRH. E temos 3 excelentes técnicos que eu não tenho do que questionar. E aí é a minha última fala, em relação aos meus técnicos, aos meus analistas, José Alberto, que eu sei que está nos assistindo, Ana Eduarda e o nosso técnico Sebastião. São 3 pessoas que acompanham de perto tudo o que acontece nos aterros do Estado de Pernambuco e também junto aos lixões, fazendo com o trabalho com o Tribunal de Contas e com o Ministério Público para a gente tentar encerrar isso o quanto antes. Então, pessoal, eu deixo aqui, parabenizo todo o evento, acho que ele é super importante, mas eu acho que a gente tem que também ir lá nos municípios e mexer também, não deixar a coisa... Sabe aquela zona de conforto? Muitas vezes eu encontro o pessoal de zona de conforto. A gente estava indo para Petrolina no dia desse, está lá em Floresta, cheio de lixo na estrada. Então, alguém está jogando. Então, é preciso que a gente mantenha sempre essa fiscalização ativa para evitar que cheguem novidades para a gente. Muito obrigado. Obrigado a todos. Vou ter que finalizar, mas agradecendo também a participação aqui do Dr. Silvio, nosso procurador, diretor da nossa escola, mas só dizer em apenas 1 minuto que esse projeto tem um ingrediente invisível que pouca gente percebeu, que é uma quebra de paradigma e um novo mindset que está acontecendo no direito. E aí é até bom, porque tem promotores assistindo, tem alguns também presentes, outros online, para ver a efetividade que se dá essa nova dimensão do direito que se instaurou no Brasil. O doutor Pedro falou que o lixão foi encerrado em Portugal há 25 anos, mas há mais de 250 anos que se faz acordo no primeiro mundo. Nos Estados Unidos, mais de 250 anos. E agora nós inauguramos em 2017 aqui os acordos no Brasil e se tornou, doutor Edilson, a invenção da roda e do fogo, de tanta polêmica que se deu. E por que uma quebra de paradigma? Porque o lixão é a crime ambiental. Então, se o CPRH viesse com um laudo dizer que é a crime ambiental, pelo princípio da obrigatoriedade do direito velho de 1940, eu não tinha opção, eu tinha que denunciar o prefeito. A ação pública é incondicionada e obrigatória. Chegou, cometeu o crime ambiental, o que eu vou fazer? Denuncio o prefeito por crime ambiental. É muito fácil. Então, qual é a quebra de paradigma? O direito consensual vem para dizer o seguinte, isso não dá efetividade nenhuma. Então, permite-se o acordo e agora é modelo velho, eu denuncio o prefeito, não resolve nada para o meio ambiente. Modelo novo, eu vou negociar com o prefeito, tá certo? Eu não estou negociando o crime, estou negociando a conduta, vou ajustar a conduta do prefeito e se ele cumprir aquelas determinações, aquelas várias cláusulas para que o meio ambiente seja recuperado, e várias outras também, como a questão social da pessoa humana, eu deixo de denunciar. Coisa que é feita no primeiro mundo há mais de 250 anos, ou seja, a ação penal foi mitigada. Eu vou deixar de denunciar para um bem maior, que é a recuperação da natureza.
quebra total de paradigma, novo mindset. Infelizmente, há muita resistência dos promotores ainda, há muita resistência dos juízes e há muita resistência dos advogados que estão atrelados a uma mentalidade de 1940, de um código que foi baseado na legislação de Mussolini, que não mais atende os anseios de uma sociedade do século XXI. Ok? Então, quero agradecer a todos, parabenizar as entidades aqui. Eu sempre digo que uma frase do John Maxwell, que ele fala assim: sozinho nós vamos mais rápidos, mas nós podemos nos perder no caminho. Mas juntos, ombreados e corrigindo o curso de cada um, sempre nós vamos mais longe. Parabéns para vocês. Bem, nós agradecemos a todos os participantes do primeiro painel desta tarde. Gostaríamos de dar um aviso que agora, no período da tarde, nós não teremos pausa para um café propriamente dito, para darmos celeridade ao seminário. Mas, logo aqui, à saída do auditório, do lado esquerdo, existe uma mesa com um cafezinho lá para quem quiser sair e tomar seu café, sua água, fazer um lanche rapidamente e voltar. Mas não é pausa para café. Senhoras e senhores, pedimos a gentileza que retomem seus assentos, aqueles que puderem, obviamente, para darmos prosseguimento ao evento. Iremos, neste momento, passar a composição do segundo painel deste seminário no período da tarde, intitulado Lógica Reversa. Como presidente da mesa, convidamos o excelentíssimo senhor promotor de justiça. A logística reversa. Tá. Aí foi o texto que me pegou aqui. Vamos lá, ato falho. Logística reversa é o título do painel. E como presidente da mesa, nós convidamos o excelentíssimo senhor promotor de justiça do Ministério Público de Pernambuco, André Felipe Barbosa de Menezes. Para falar sobre noções gerais sobre logística reversa, convidamos o excelentíssimo senhor engenheiro ambiental e diretor executivo do Instituto Rever, Fernando Rodrigues.
virtualmente com o tema Desafios na Implementação da Logística Reversa. Convida-se o excelentíssimo senhor diretor da Central de Custódia de Logística Reversa e pesquisador da Universidade Estadual do Mato Grosso do Sul, Fernando Silva Bernardes. Para falar sobre remediação e reutilização de resíduos vítreos provenientes de aterros sanitários, invitamos o excelentíssimo senhor professor titular do Instituto de Física da Universidade de Brasília, Jorlândio Francisco Félix, também virtualmente. Para discorrer sobre a logística reversa do aço, convidamos a excelentíssima senhora presidente da ABAço e coordenadora do Prolata, Thaís Faguri. Como debatedores, gostaríamos de convidar o excelentíssimo senhor promotor de Justiça do Ministério Público do Estado do Paraná, Alexandre Gaio. Quando o Alexandre chegar, aí o presidente pode chamar ele. Alexandre esteve conosco aqui de manhã na mesa, não é isso? E também convidamos a excelentíssima senhora promotora de Justiça do Ministério Público do Piauí, Áurea Emília Bezerra Madruga de Oliveira. Passamos desta forma a palavra ao presidente da mesa, o excelentíssimo senhor promotor de justiça do MPPE, André Felipe Barbosa de Menezes. Muito boa tarde a todos e todas. É uma satisfação imensa estar participando deste evento muito bem programado, muito bem frequentado. E eu vou dizer uma coisa, só tem fera aqui, eu não sei nem o que é que eu estou fazendo aqui, viu? Mas eu agradeço de antemão o convite generoso que a mim foi feito e, em especial, a presença de todos aqui que vão nos brindar com suas participações. Nós vamos fazer apenas uma ligeira modificação, tendo em vista a participação virtual de dois palestrantes, tendo em vista que um deles estava na espera, mas teve a necessidade de entrar numa outra reunião virtual. Então, primeiro, nós vamos ouvir, em substituição ao doutor Fabrício Soler, o doutor Fernando Rodrigues. Na sequência, vamos chamar o doutor Jorlândio Félix, que seria depois do Fernando Silva, que vai ficar para o fim, e nós vamos puxar, antecipar minha queridíssima Thaís Faguri, que está aqui ao meu lado esquerdo, no número 3. E Fernando Silva, portanto, vai encerrar o painel. E, naturalmente, em razão de algum atraso, um pequeno atraso na programação geral, eu vou...
organização e com este apoio à base de cooperativas. E, por último, mas não menos importante, a gente tem também a parte dos créditos de reciclagem instituídos aí pelo Recicla Mais, o decreto 11.044, que eu vou detalhar mais adiante. Vocês estão vendo minha tela? Não, né? Eu acho que a tela saiu do ar. Alguém fez uma logística reversa na tela e ela voltou. Agora voltou. Aqui, pessoal, é um slide que a gente traz as diferentes formas, os diferentes instrumentos para você implementar a logística reversa. Então, a gente tem a forma imposta, né, através de uma lei, ou então de um regulamento, leia-se aí decreto, ou então através de um ato normativo do CISNAMA, seja através do Conselho Nacional de Meio Ambiente ou dos Conselhos Estaduais de Meio Ambiente. Tem também a forma negociada, onde a gente tem o acordo setorial e termos de compromisso. Ambos são contratos onde o setor empresarial ele firma com o poder público. E ali é o melhor dos mundos, né? Porque a gente tem uma participação do setor que tem que fazer logística reversa na construção daquele texto. Isso também ocorre quando a gente vê, em alguns casos, regulamentos. Aqui eu trago o exemplo super positivo do pessoal do Mato Grosso. Então, o Mato Grosso está para sair com uma regulamentação de logística reversa lá no estado. E aí a gente viu, na construção do texto, a participação de diferentes atores. Então, a gente tem o pessoal do Ministério Público, o pessoal do órgão ambiental, da secretaria, os sistemas que têm que operacionalizar a logística reversa. E aí, assim, esse é um processo que é muito desafiador, mas a gente vê que o resultado também ele é muito gratificante, porque a gente tem toda uma cadeia ali fazendo a construção do texto de modo coletivo. Aqui, então, o apanhado dos sistemas de logística reversa. A política nacional ela é de 2010, mas bem antes disso, a gente já fazia logística reversa para alguns setores aqui no Brasil. Então, começou em 93, com a logística reversa de óleos lubrificantes, através de uma resolução do CONAMA. E aí, na sequência, pilhas e baterias, pneus, aí embalagens de agroquímicos, numa lei federal de 2000, o decreto federal dessa embalagem de agroquímicos em 2002, depois uma sequência de outras resoluções do CONAMA, que também versam sobre pneus, óleos lubrificantes, pilhas e baterias, pneus novamente, e pilhas e baterias em 2010. Continuando, outra de óleo lubrificante, aí a gente tem, a partir da instituição da Política Nacional de Resíduos Sólidos, a celebração de acordos setoriais, então, acordos setoriais para as embalagens de óleo lubrificante, para lâmpadas, embalagens em geral, também um termo de compromisso para as embalagens de aço, e aí uma nova sequência de acordos setoriais com baterias de chumbo ácido, eletroeletrônicos e as suas embalagens, que também tem um decreto federal, um outro decreto federal para medicamentos, contemplando também as suas embalagens, um termo de compromisso para embalagens de alumínio, e a partir desse ano, então, o decreto do Recicla Mais, e mais recentemente está em consulta pública uma minuta de decreto para as embalagens de plástico, que eu vou falar mais um pouquinho adiante. Então, detalhando aqui o decreto do Recicla Mais, esse decreto ele saiu no dia 13 de abril, o decreto 11.044, um decreto federal, que institui o certificado de crédito de reciclagem. Então, o certificado de crédito de reciclagem, como eu comentei, ele é uma das alternativas para que o setor empresarial comprove ali as suas metas de logística reversa, né? Então, ele é mais uma possibilidade que a indústria, os fabricantes, os importadores, os distribuidores, os comerciantes, eles possuem para bater as suas metas e comprovar ali que eles estão em dia com a logística reversa. Ele é um documento que necessariamente tem que ser emitido por uma entidade gestora. Ele pode ser adquirido, então, pelas empresas para fim da comprovação ali do atingimento das metas, e ele comprova a restituição ao ciclo produtivo de uma massa equivalente de produtos ou de embalagens. Então, o decreto ele não é só para embalagens, ele também abarca produtos sujeitos à logística reversa, e ele tem um caráter voluntário. Então, ele é, novamente, mais uma alternativa para que as empresas elas possam fazer ali a sua comprovação. E aí o decreto ele traz essa
regra para quem quiser trabalhar com crédito, para quem quiser trabalhar com certificados. Mas ele também ele versa sobre algumas obrigações que são inerentes a todos os sistemas de logística reversa, não apenas aqueles que trabalham com a modelagem dos certificados. Então, que obrigações são essas? Ele tem que, os sistemas eles têm que trabalhar com nota fiscal e também com o CDF, que é o Certificado de Destinação Final. Então, o Certificado de Destinação Final dando o lastro final, falando que aquela massa ela efetivamente foi reciclada, e a nota fiscal dando o lastro fiscal. Além disso, os sistemas eles também têm que contratar um verificador independente para evitar a colidência de notas fiscais e a comprovação de que aquela nota realmente existe, que aqueles dados daquela nota estão corretos e não estão colidentes com outras outros sistemas que apresentaram eventualmente a mesma nota fiscal. E, além disso, os sistemas eles são obrigados a contratar uma auditoria de terceira parte, verificando ali todo o processo daquela entidade gestora. Então, são travas colocadas através do decreto, que são para todos os sistemas, e que fortalecem, então, a apresentação desses resultados. Esses resultados eles ficam sendo checados por diferentes atores. Então, tem diferentes atores, um checando a operação do outro. Bom, como o certificado ele só pode ser emitido por uma entidade gestora, o decreto ele versa sobre quem pode ser uma entidade gestora. Então, ele é bem claro. A entidade gestora ela tem que ser pessoa jurídica, instituída e administrada por entidades representativas de âmbito nacional de quem tem que fazer logística reversa. Então, entidades, no mínimo duas, de fabricantes, importadores, distribuidores e comerciantes, com a finalidade de estruturar, implementar e operacionalizar ali o sistema de logística reversa no modelo coletivo. E, por último, mas não menos importante, a entidade ela tem que ser cadastrada no Sistema Nacional de Informações de Resíduos Sólidos, o SINIR, e autorizada pelo Ministério do Meio Ambiente a emitir o Recicla Mais. Tá? Então, ele tem que atender a todos esses critérios e o Instituto Rever ele atende a todos estes critérios. E aí, claro, não adianta só falar, a gente tem que falar e mostrar que o que a gente está falando é verdade. Aqui está o deferimento do MMA quanto ao cadastro do Instituto Rever junto ao SINIR e também a autorização concedida para a emissão do Recicla Mais. Bom, rapidinho, o Instituto Rever ele é uma entidade gestora sem fins lucrativos, tá? Com atuação no âmbito nacional, que tem como foco as questões relacionadas ao desenvolvimento sustentável e, mais especificamente, a gestão de resíduos sólidos e da logística reversa das embalagens em geral. E agora, partindo já para o final da apresentação, aqui uma última atualização, na verdade está em consulta pública, uma minuta de decreto para as embalagens de plástico. Essa consulta pública ela vai até o dia 4 de novembro, e aí é importante que todas as organizações, a sociedade, mostrem ali as suas contribuições, o seu interesse com relação ao texto. É um texto bastante desafiador, principalmente para quem tem que fazer logística reversa. Ele traz metas separadas ano a ano, né, em linha com o Planares, o Plano Nacional de Resíduos Sólidos, mas ele distribui essas metas ano a ano, e também ele traz um índice de conteúdo reciclado na confecção da embalagem. Então, isso é um ponto também super importante que as empresas têm que ficar atentas. Para eu não tomar choque, eu vou aqui para o final da apresentação. Agradeço a atenção de todos e fico à disposição. Obrigado. Agradecemos. Realmente, eu estava aqui já acionando o botão, mas ele já percebeu minha movimentação. Livrou-se. Agradecemos demais a fala do nosso querido Fernando Rodrigues. Na sequência, pergunto se podemos ouvir já o doutor Jorlândio Francisco Félix, que terá participação virtual. Já está tudo certo? Quem já está online? Muito bem, maravilha. Estamos invertendo aqui, maravilha. Então, pergunto se nós nos mantemos aqui, querida Cristiane, nos mantemos aqui na mesa, vamos para ali? Ok. Então, na sequência, ouviremos, eu inverti aqui a ordem, Jorlândio Francisco Félix, da UNB, depois Thaís Faguri,
da Prolata, Fernando Silva Bernardes, da Central de Custódia e Logística Reversa, e os debatedores Alexandre Gaio e Áurea Emília Bezerra, dois queridíssimos colegas do Ministério Público do Paraná e do Ministério Público do Piauí. E se Gaio estiver aí, eu inclusive vou pedir a ele que já venha para cá. Ah, então pronto, eu vou pedir aqui a queridíssima amiga Áurea, porque eu vou ter uma breve necessidade de me ausentar, mas retorno, mas para que não haja solução de continuidade dos trabalhos, eu passo a presidência da mesa para a colega, tá ok? Mas podemos ouvir já o doutor Jordano Félix, que será um grande prazer, com a palavra. Boa tarde a todos. Alguém pode carregar a minha apresentação? Por gentileza. Doutor Jorlânio? Boa tarde. Boa tarde. Os slides já estão no ponto. Se eu poderia poder iniciar. Posso iniciar, né? Isso. Novamente, boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer o convite, toda a comissão organizadora por esse evento extremamente importante e a oportunidade de apresentar aqui também o nosso trabalho. Eu vou apresentar um pouco aqui sobre a remediação e reutilização de resíduos vítreos provenientes de aterros sanitários. Pode passar, por favor? Eu vou apresentar rapidamente aqui a Universidade de Brasília, onde é localizada. Então, a Universidade de Brasília fica localizada na Asa Norte, mas exatamente entre a Asa Norte, a Universidade de Brasília fica localizada na asa do avião, né? Brasília tem um formato de asa de avião, e fica exatamente entre o Lago Paranoá e a asa
norte, né? Então, fica nesse prédio gigante aqui, é um prédio de 700 metros de comprimento, onde tem, tem vários cursos, e o Instituto de Física fica aqui nesse pequeno pedaço aqui desse grande prédio, tá? Pode passar, por favor. Próximo slide, por favor. Bom, então, minha apresentação ela vai ser dividida entre uma motivação, eu vou falar um pouco sobre a composição do vidro, a produção do vidro no Brasil, e as estratégias que nós estamos trabalhando para resolver o problema do vidro, principalmente nos aterros sanitários. Tá? Pode passar, por favor. Então, eu inicio a minha palestra com uma pergunta bem básica, tá? Que é o que liga, o que nos liga o prédio em que nós moramos, o copo de vidro que nós tomamos a água e o computador que usamos para os nossos trabalhos digitais. Tá? Então, a resposta é bem simples, de forma leiga, é a areia. Tá? Então, para construir um prédio, precisamos de areia. Para produzir um copo, um vidro, nós precisamos de areia. E o computador, para fazer os processadores, vem o silício, tá? Que vem lá do dióxido de silício. Então, a composição da areia é, em sua maior parte, o dióxido de silício. E, a partir desse ponto, eu vou mostrar... A primeiro momento, vocês vão achar estranho, porque os meus próximos slides eu vou falar basicamente de areia. E a ideia aqui é falar sobre resíduos vítreos e processos de reciclagem. Mas é basicamente uma motivação para se utilizar o vidro com a proposta que estamos defendendo nesses trabalhos que estamos desenvolvendo dentro da universidade com cooperação com algumas empresas privadas. Pode passar, por favor. Então, eu selecionei 3 artigos das principais revistas do mundo, né, que é a Science, Nature e entre outros. Né, e a tradução literal do título desse artigo, publicado na Science em 2017, é basicamente a tragédia iminente da areia. Tá? E eu pego um pequeno trecho desse artigo e traduzo literalmente, né, que é basicamente o seguinte: a mineração extensiva provavelmente sobrecarregará os habitats, as rotas migratórias, as comunidades ecológicas e as cadeias alimentares. Basicamente, aqui o que o artigo defende, de maneira geral, são os problemas ambientais causados pela extração descontrolada de areia dos leitos do rio, sem um manejo, sem uma orientação adequada. Pode passar, por favor, para o próximo. Eu mostro um outro artigo, agora mais recente, de 2019, e aí a tradução livre, né, que é o tempo da areia está acabando. Né? E eu tiro novamente um pequeno trecho, né, traduzido literalmente, desse artigo, que é a extração de areia e cascalhos tem impactos de longo prazo, alcance na ecologia, na infraestrutura, nos meios de subsistência de mais de 3 bilhões de pessoas que vivem ao longo dos rios. Pode passar, por gentileza? Desse mesmo artigo da Nature, eu peguei essa imagem de satélite mostrando as imagens satélites de um rio em Bangladesh, em 3 épocas diferentes ao longo do tempo, 2010, 2014, 2017. Basicamente, em 2010, a gente vê pequenos poços devido à extração de areia. Em 2014, nós observamos uma quantidade enorme de pequenas regiões de alagamento, né, pequenas minas, devido à extração da areia. E já em 2017, essa areia sumiu completamente, provocando um alargamento do leito do rio, a profundidade do rio, e isso provoca sérios problemas, principalmente para as comunidades que dependem desses rios, né? Porque aumenta a profundidade, diminui a vazão, e a água não consegue chegar em algumas pequenas comunidades. Tá? E próximo slide, por favor. E um outro artigo mostrando os impactos, principalmente
Bom, aqui é um outro artigo, agora mais recente, de uma revista extremamente importante da área de meio ambiente, que é um artigo de revisão de 2022, mostrando os impactos ambientais. É um artigo muito extenso, então não vou falar sobre ele aqui, porque vai consumir o tempo importante que eu vou falar sobre o nosso trabalho de reciclagem de vidro, que é, né, aqui mostra, o artigo mostra uma foto de um ribeirinho do lado de uma região onde extraía água, tá? Uma região onde abastecia um sistema de captação de água, mais precisamente, onde não tem mais água. E o estudo do artigo mostra que isso foi devido à extração de areia. Pode passar, por favor? Bom, eu estou falando de areia, né? E, ao mesmo tempo, a minha palestra está relacionada a vidro. Mas areia está totalmente relacionada ao vidro. O vidro convencional que nós conhecemos é os vidros silicatos, aqueles vidros transparentes de janelas, os copos, garrafas, etc. Na maioria, é os vidros produzidos com dióxido de silício, para ser mais exato. E o vidro, ele tem três conjuntos básicos de químicos, né? Que é o dióxido de silício, os óxidos modificadores que fazem com que o vidro seja transparente, ou seja, faz com que o vidro não se cristalize, né? Então, o vidro é um material amorfo, ele não tem, os átomos não são organizados a longo alcance, tá? E os óxidos intermediários que fazem com que o vidro fique estável. Então, falando de estabilidade química, um vidro, ele, né, muitos autores dizem que o vidro demora mais de 1000 anos para se decompor, tá? Eu digo que ele o tempo de decomposição de um vidro é indeterminado. E aí, devido a essa estabilidade química, vem o problema para os aterros sanitários. Porque o vidro, ele acumula matéria orgânica, ele acumula dejeto, acumula água, líquido. E o problema é que os lixões e os aterros sanitários, com esse vidro, ele vai aumentar o volume. E com pouco tempo, esse aterro sanitário pode ter que ser fechado, como aconteceu aqui em Brasília, no lixão da estrutural que fechou recentemente. Então, o dióxido de silício e a areia, por isso que eu estou falando da areia, né, minhas apresentações no início, no final vocês vão entender por que eu estou falando dos rios, dos leitos dos rios, do problema ambiental da extração descontrolada da areia dos leitos dos rios, né? Então, 75% da composição do vidro é areia, é dióxido de silício. E tem os outros modificadores, tá? Passa, por favor. Então, falando da produção de vidro bem rapidamente no Brasil, então, vamos falar das garrafas, né? As garrafas, elas têm uma composição de... Bom, o Brasil produz em torno de 8,6 bilhões de unidades de garrafas por ano, tá? Dessas garrafas... essas garrafas recolhidas e que são eventualmente levadas para a logística reversa, somente 45% delas são utilizadas, né, pelas empresas. Isso é um dado de uma única empresa de logística reversa que eu consegui. Então, somente 40% desses cacos são reciclados. Pode passar, por favor? Então, pensando nisso, então nós, ou seja, a logística reversa não dá conta de reciclar todo esse vidro que é produzido, né, pela população. Então, principalmente devido à logística, né, e daquelas cidades que estão longe dos centros industrializados. Então, a nossa proposta é uma proposta viável no sentido de que qualquer prefeitura, por exemplo, pode adquirir um equipamento de moagem do vidro para transformar o vidro em areia, e nós desenvolvemos várias estratégias para utilizar areia produzida a partir do pó de vidro, resíduo vítreo, desculpa. Então, nós conseguimos utilizar com eficiência a areia, o pó do vidro, como substituinte da areia ou do cimento, em
cerâmicas vermelhas, granada de vidro para jateamento, produção de microesferas e etc. E todos esses projetos aqui foram elaborados com empresa privada, uma empresa que trabalha na área específica dessas aplicações. Pode passar, por favor? Eu estou acelerando um pouquinho aqui por conta do tempo. Então, nós fizemos um estudo bem sistemático de concretos utilizando essa areia produzida a partir do resíduo vítreo. E nós mostramos que em todas as concentrações de areia, então 25%, 50%, 75%, 100% de areia dentro dos concretos, nós temos uma melhora da propriedade mecânica do concreto. Tá? Pode passar, por favor? Doutor Jordano? Então, oi? Só para lhe avisar aqui, restam 2 minutos, tá bom? Ah, tudo bem. Não era 20 minutos? Que eu estou controlando aqui, tudo bem. Não, acho que 10, eram 10. Eram 10 minutos, tá bom? Ah, então mudou. Vou dar continuidade, só para dar esse aviso. Obrigada. Tudo bem. Pode passar, por favor, então? Bom, então, em cooperação com a Prefeitura de Toledo, nós fizemos algumas aplicações dessa areia do vidro para produzir algumas estruturas de concreto, né, como meio-fios, fabricação de bancos e etc. Pode passar, por favor? Nós, em cooperação com a empresa de produção de tijolos, aqueles tijolos vermelhos de 8 furos, 6 furos, a utilização da areia produzida a partir do vidro para substituir argila, tá? Então, 10% da argila foi substituída pelo pó de vidro. Tá? Pode passar, por favor? E aqui vem um outro dado extremamente importante, principalmente para regiões de pântano, regiões extremamente úmidas, é que em todas as granulometrias do pó do vidro, a absorção de água por esses tijolos diminuíram. Ou seja, uma concentração de 10% de pó de vidro foi suficiente para melhorar a questão da absorção de água desses tijolos vermelhos. Pode passar, por favor. Uma outra estratégia que nós temos é a produção de microesferas de vidro. Então, aqui eu coloquei um preço de um quilo de microesfera de vidro, que é em torno de R$ 26,00, e uma tonelada de vidro praticada no Brasil é em torno de R$ 120,00. Então, essas estratégias a gente impõe valor agregado a um material que não tem valor na sua forma bruta, lá no lixão. Tá? Então, essa é uma estratégia que a gente ainda está estudando, mas as anteriores a gente já tem dados sólidos, né, e interessantes. Pode passar, por favor? O vidro também pode ser, o vidro de aterro sanitário também pode ser um vidro antimicrobiano. Nós temos estudos mostrando isso. Nós desenvolvemos um projeto bem interessante para essa finalidade. Pode passar, por favor. Pode passar. Então, nós temos um projeto, que é um projeto entre a Universidade de Brasília, a Centicorp, que é uma cooperativa de catadores do Distrito Federal, para desenvolver estratégias para utilizar o pó de vidro para aplicações tecnológicas. Tá? Esse projeto ele já está bem andado, no sentido de que já teve licitação para comprar os equipamentos para gerar essa matéria-prima, que é o pó de vidro a partir do resíduo vítreo. Pode passar, por favor? Então, aqui, só concluindo, desculpe passar o tempo, mas o tempo que havia me falado inicialmente era 20 minutos, e aí eu, por isso, a pressa. Eu gostaria de... Bom, economicamente falando, e por isso que eu vou voltar o link lá dos slides iniciais que eu falei sobre a extração discriminada de areia dos leitos do rio, é que a areia, quando você extrai do rio, ela não tem não tem um custo, exceto a logística, exceto o preço,
do caminhoneiro, né, o combustível gasto para ir lá pegar esse lixo, essa areia do leito do rio. Então, o pó do vidro, utilizado como areia, ele tem um custo, que é energia para moagem, o recurso humano e etc. Então, para que essa estratégia se torne viável, o poder público é extremamente importante, porque nós temos que criar estratégias para que as empresas, principalmente as construtoras, tenham interesse em comprar, adquirir o pó do vidro proveniente de aterros sanitários dos catadores, das cooperativas que produzem esse material. Né? Então, as propostas seriam certificados para essas empresas que adquirem a areia proveniente de pó de vidro, de reciclados, né? de resíduo vidro, ou selos de empresas ambientalmente corretas e etc. Tá? Então, eu concluo aqui, pode passar, por favor, agradecendo novamente a todos os que contribuíram para a realização desse evento. Obrigado e desculpe o tempo. Muito grata, doutor Jarlando, pela sua aula do vidro e desse reaproveitamento, trazendo essa alternativa para a utilização, né, do resíduo, ainda como um pó de vidro que possa ser aproveitado e quando traz também essa utilização, inclusive, pelos catadores. É um resíduo que a gente sabe o quanto se acumula, né, o quanto ele tem a sua duração e que traz um trabalho muito grande para a questão ambiental, no sentido da acumulação deles. E trazendo essas alternativas, é um caminho a ser seguido para que a gente possa melhorar o nosso meio ambiente. Eu convido aqui o doutor Alexandre Gaio para compor a mesa como debatedor. E logo em seguida, a doutora Thais Faguri, né, que ela é presidente da ABEASO e também coordenadora do PROLATA, que falará sobre a logística reversa do aço. Então, com a palavra, doutora. Obrigada, doutora Áurea. Boa tarde a todos. Agradecer mais uma vez o convite da doutora Tarsila para estar aqui participando com vocês, da doutora Cristiane Roberta. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre a logística reversa de embalagens de aço. Então, 10 minutos, você vai controlando aí. Temos aqui para controlar. Aquela Jorlândia, não fica chateado, não, porque também tinha me passado 20, depois foi 15, depois 10. E num outro evento que a gente estava uns 15 dias, né, Dione? Era 15, virou 10, virou 5. Aí a gente disse que se não desse nada certo, a gente ia virar narrador de corrida de cavalo, porque a gente teve que ir muito rápido em 5 minutos. Mas deu certo no final, né? Exatamente. Enéas, exatamente. Alguns aqui não vão saber quem é, Gaia. Exatamente. Bom, vamos lá. Vou falar um pouquinho sobre logística reversa de embalagens de aço. Fala sobre a Prolata. A Prolata, ela foi criada depois de algumas visitas de benchmark em países líderes em reciclagem de latas de aço no mundo. A gente entendeu como funcionava o sistema de logística reversa, conhecendo a parte governo, usuário de embalagem, consumidor, universidades, para entender quais eram os modelos que mais funcionavam, que tinham melhores resultados, entendendo também quais eram os principais gargalos que aqueles modelos sofreram ao longo dos anos e o que a gente poderia trazer como experiência aqui para o Brasil. Obviamente, o Fernando trouxe aqui na fala dele, a gente tem algumas considerações a serem feitas aqui no nosso modelo de sistema de logística reversa. O primeiro é que a responsabilidade aqui no Brasil é compartilhada, então a gente tem a responsabilidade compartilhada entre cadeia. Isso é muito importante para a gente considerar nos modelos de logística reversa. A outra é a inclusão dos catadores, né, e catadoras, como citaram alguns promotores aqui, o próprio Roberto Carlos, ali do DF, o Dr. Roberto Carlos citou brilhantemente ali os catadores. Enfim, então a gente teria que trazer e adaptando tudo isso à nossa realidade, trazendo os modelos lá de fora, mas de que forma a gente trabalharia isso aqui no Brasil.
Inicialmente, o Prolata ele foi constituído por fabricantes de latas, né, que foram os que acreditaram no programa de logística reversa, entendendo tudo que a gente tinha pesquisado lá fora e trazido como experiência. E, ao longo dos anos, a gente, de fato, foi tendo a responsabilidade compartilhada dentro do programa. Então, hoje, além do fabricante de embalagem, dentro do Prolata, a gente tem usuário de embalagem, então a gente tem os fabricantes de tinta, via Abrafat, que é a Associação Brasileira dos Fabricantes de Tinta. A gente tem como aderentes também fabricantes de alimentos diretamente, a gente tem o varejo como aderente, e a gente também tem as usinas siderúrgicas que são aderentes, e aí como a ponta final recicladora, que, na verdade, a lata de aço, o meio mais comum para revalorização dela é a reciclagem do aço através da usina siderúrgica. Eu até me incomodo um pouco quando eu vejo, por exemplo, um decreto, né, do plástico agora que fala do conteúdo reciclado no material de embalagem, especificamente. No nosso caso, e aí eu falo, a não consulta aos setores é muito ruim nesse caso. No nosso caso, o material ele é 100% reaproveitado, mas não necessariamente para embalagem. Ele pode ser reaproveitado para construção civil, ele pode ser reaproveitado para o segmento automotivo, ele pode ser aproveitado para a linha branca, mas não necessariamente ele está dentro do conteúdo de embalagem, porque a gente limitaria enormemente a atuação. Então, a gente tem uma única siderúrgica hoje que fabrica aço para embalagem no país, e a gente tem outras tantas siderúrgicas que fabricam aço para qualquer tipo de produto. Então, a gente, como visão inicial, a gente, obviamente, tinha que atender a Política Nacional de Resíduos Sólidos. O programa ele foi constituído em 2012, mas a gente entendeu que a gente tinha outros objetivos dentro de Prolata. Então, um deles era gerar estatísticas confiáveis do setor, principalmente sobre os índices de reciclagem, dar a destinação final ambientalmente adequada aos materiais de embalagem recolhidos, e, no nosso caso, via usina siderúrgica. Então, todo o material que é recebido pelo programa hoje, ele já tem rastreabilidade desde o início, desde 2012, indo para uma das três siderúrgicas parceiras, que são Gerdau, ArcelorMittal e CSN. A Gerdau, hoje, é a maior recicladora de aço da América Latina, ArcelorMittal, o maior reciclador de aço do país, e a CSN é o único fabricante de aço para embalagens. Então, a gente tem uma cadeia bastante completa. O outro objetivo é abrir o canal direto com o consumidor final. Isso a gente tem através de um dos pilares. E eu digo que nós, lá como a Beaço, no início, para a constituição de Prolata, era muito difícil ter essa conexão com o consumidor final. Porque dificilmente um consumidor vai pegar um material de embalagem e vai falar: nossa, essa lata é da Brasilata. Ninguém vai saber de quem é aquela lata. A gente tem a conexão com a marca, com o produto que está sendo consumido. Eu digo que a única embalagem que conseguiu fazer isso é a Tetra Pak, né? Todo mundo sabe o que é a Tetra Pak. Mas os outros materiais de embalagem, ninguém sabe quem é o fabricante. O outro objetivo era fomentar centros e parcerias com cooperativas de catadores e estimular a reciclagem de latas de aço no país. Então, a gente constituiu o programa lá em 2012, com quatro pilares. Um dos pilares são centros e entrepostos. Os centros e entrepostos são estruturas voltadas para o recebimento e acumulação de grandes volumes. As cooperativas, que estão a premissa preconizada pela própria política nacional. Os pontos de entrega voluntária, que é a interface que a gente tem a conexão com o consumidor final. E a educação ambiental, que não menos importante, mas através da capacitação de redes de ensino. Aí, falando um pouquinho das cooperativas, o início da atividade do Prolata, o primeiro start que a gente deu como programa foi o início da atividade do Prolata em cooperativas. A gente investe um pouco diferente, né? Então, quando falar, vocês são programa estruturante, vocês são programa de crédito, o que, que vocês são? Eu digo que a gente é um misto de muita coisa, né? A gente, sim, trabalha na estruturação de cooperativas. Então, a gente tem ou investimentos em regularização da cooperativa. Então, quando a gente fala hoje de créditos, de notas, enfim, se a gente não tiver a regularização da cooperativa, dificilmente a gente consegue comercializar o crédito dessa cooperativa. A gente faz investimento em gestão, em capacitação, investimento em saúde e segurança no trabalho. E, obviamente, também que a gente trabalha, tem os planos de trabalho anual para cada cooperativa. Essas cooperativas são ranqueadas em níveis, de acordo com estrutura, de acordo com gestão, de acordo com pessoas, e de acordo com o que ela apresenta naquele ano, a gente traça um plano em conjunto
para que essa cooperativa ela mude e migre de um nível para outro. Na parte de entrepostos, os entrepostos que são parceiros do programa são operadores privados. Então, são o quê? Sucateiros que já existiam. Importante frisar que todas as, tanto cooperativas quanto entrepostos ou pontos de entrega voluntária, a gente prioriza a conexão direta com as siderúrgicas, para que a gente tenha a rastreabilidade do material. Então, no caso das próprias cooperativas, prioridade para a conexão e comercialização direta com siderúrgica. Por quê? Porque você tem o valor de mercado do material, você tem a conexão direta com a indústria final e você não tem um atravessador intermediário na cadeia. Os entrepostos, né, apesar deles serem considerados como intermediários, como operadores privados, eles são super importantes porque é onde está o grande volume hoje de embalagem metálica, né? Então, o grande volume, então, quando a gente olha ali naquela imagem, a gente vê que tem um volume enorme de latas. Então, a gente faz uma gravimetria de todos os parceiros, entendendo qual é o volume de embalagens de aço que a gente tem naquele parceiro e aquele volume que é representativo de embalagens de aço é que é reportado para o programa. Então, essa gravimetria é feita de acordo com a BNT 5426, que é uma norma que fala de parametrização para que você tenha... esqueci o nome da palavra, mas daqui a pouco eu lembro. Então, ela fala da gente ter, de fato, a gravimetria por material de embalagem ali no acumulado. Então, esse parceiro também, ele é importante, principalmente nos pequenos municípios que a gente não tem uma atuação direta da siderúrgica. Então, por exemplo, eu tenho parceiros que estão em municípios muito pequenos, eu vou citar o caso do Mato Grosso do Sul, quando a gente fecha uma parceria lá, e aí a gente tem uma cooperativa que está em Ponta Porã e que gera uma média de 500 quilos de material a cada trimestre. Então, a siderúrgica não vai comprar direto da cooperativa, então a gente faz o link com esse parceiro, com o entreposto, que paga o valor de mercado para a cooperativa pelo material recebido. Aí os pontos de recebimento, a gente hoje tem 3 modelagens diferentes, é o que a gente tem em conexão com o varejo, é a conexão que a gente tem direta com o consumidor final. Então, a gente tem os pontos de entrega voluntária, os pontos de recebimento e os pontos de comunicação. Por que que a gente tem várias modelagens? Os pontos de entrega voluntária é onde a gente tem estrutura física para o consumidor ir lá devolver a embalagem. O ponto de recebimento, ele não tem uma estrutura física, mas ele tem uma estrutura para receber a embalagem no serviço de atendimento ao consumidor, no balcão, enfim, onde a loja definir, caso ela não tenha o espaço. E o ponto de comunicação é naquela loja muito pequena que o consumidor pode consultar e tenha lojas próximas para que ele possa descartar. A gente também tem, a maioria dos nossos pontos são próprios, são mais de 200 pontos próprios para descarte do programa hoje, todos conectados ou com a cooperativa ou com o entreposto. A devolução do material tem que ser via cooperativa parceira ou via entreposto. E a gente também tem os pontos parceiros, que são em parceria hoje com a Triciclo Ambipar nas Retorna Machines. Aí, falando em educação ambiental, a gente tem algumas modelagens, mas o principal é a capacitação da rede de ensino. Tempo esgotado, eu vou acabar em 1 minuto, prometo. Então, em 2021, a gente capacitou mais de 3 mil educadores em 4 estados e 12 municípios. A capacitação, a gente usou a temática de economia circular. A ideia é que sejam conteúdos isentos e que essa capacitação também sirva para a progressão de carreira do próprio educador que está ali à frente. Em 2022, a gente está fazendo uma capacitação com 6 estados e 14 municípios, e a temática desse ano que a gente está usando é mudanças climáticas. Alguns resultados do programa, então a gente tem 71 cooperativas parceiras, 226 pontos de recebimento, 37 entrepostos, uma central mecanizada vinculada. A gente arrecadou pelo programa rastreada 110 mil toneladas de latas de aço revalorizadas, e em 2022 a gente tinha como meta 60 mil toneladas, mas a gente provavelmente vai encerrar esse ano aí com mais de 65 mil toneladas rastreadas, incluídas dentro do programa ProLata. Bom, muito obrigada. Muito obrigada, doutora Thais, pelas suas informações e que traz todo esse conjunto, inclusive trazendo para o cenário a educação ambiental, né? Instrumento necessário, importante, para que se possa avançar na questão da logística reversa, exemplo dos catadores e também desse treinamento, né, dessa estruturação que a ProLata auxilia. Agora vamos
ouvir o doutor Fernando da Silva Bernardes, ele que é doutor em saneamento ambiental de recursos hídricos pela Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, mestre em tecnologias ambientais pela Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, e também graduado em engenharia ambiental pela mesma universidade, diretor operacional da Central de Custódia Logística Reversa, professor colaborador do Programa de Pós-Graduação em Sustentabilidade e Eficiência Energética da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul e autor do livro Indicadores de Resíduos Sólidos dos Municípios de Mato Grosso do Sul, publicado pela Escola Superior do Conselho do Controle Externo, de 2016. O doutor Fernando, nós já tivemos a oportunidade de algumas reuniões, doutor Fernando, pelo Piauí, também buscando avançar nesse tema, e é um conhecedor que muito vai enriquecer o dia de hoje, trazendo a sua palestra sobre os desafios na implementação da logística reversa. Boa tarde, doutor Fernando. O senhor está com a palavra. Olá, boa tarde a todos. Vocês me ouvem bem? Tudo certo? Tudo bem. Então, em nome da doutora Tarsila, queria agradecer ao CNMP pelo convite e pedir desculpa por não poder estar aí presencialmente com vocês. Tive uns contratempos de última hora, mas que bom que deu para participar virtualmente. Então, eu acompanhei todo mundo sendo acelerado no tempo aqui, eu não vou gastar muito nesse discurso inicial, eu vou compartilhar logo aqui minha apresentação e vou trazer alguns pontos que eu entendo importante no processo que está sendo construído de logística reversa. Então, vou compartilhar minha tela. Bom, então eu vou começando a falar um pouco do verificador independente. Já foi apresentado, acho que não preciso gastar tempo aqui. E eu queria gastar um pouco de tempo aqui nessa figura, que eu acho que é uma figura muito importante, que ela veio de outras experiências de parcerias público-privadas para a logística reversa, para garantir um pouco da rastreabilidade dos dados e da verificação de resultados, para que a gente consiga ter um pouco mais de adicionalidade que nós estamos precisando na reciclagem do país. Então, algumas coisas aqui que são muito importantes, que é uma pessoa jurídica de direito privado, não realiza atividades próprias de entidade gestora ou de entidades representativas. Eu acho que isso aqui é uma coisa muito importante de ser considerada. Então, não pode ser formado por associados que fabricam embalagens, que precisam cumprir logística reversa. Tem que ser uma figura isenta do mercado de resíduos sólidos. Responsável pela custódia das informações pela verificação dos resultados de recuperação de produtos ou de embalagens e evita toda a colidência de notas fiscais eletrônicas, como foi comentado ali pelo Fernando, a questão da rastreabilidade, foi trazido também pela Thaís, muito do que os programas já vêm fazendo e já vêm executando. É muito importante que a central de custódia, para ter a sua operação, a gente passou por um amplo processo de discussão com o Ministério do Meio Ambiente e também com o Ministério da Economia para operar como verificador independente. Por que eu quero bater nessa tecla, gente? Porque isso não é uma questão que o decreto 11... Travou aqui para nós. Doutor Fernando?
considerando que a gente está com o tempo bem apertado, porque vamos ter que entregar o auditório no horário. Podem já? Eu vou dando a... Então, considerando esse contratempo, né, vou passar a palavra para o doutor Alexandre, para que a gente entre no tempo nos debates. Doutor Alexandre, o senhor tem 5 minutos para a sua fala. Obrigado, doutora Áurea. Cumprimentar a todas e todos novamente. Apenas aqui aproveitar essa oportunidade para falar a respeito da logística reversa, da importância dos setores econômicos realizarem diagnósticos adequados da realidade local, realidade regional, com base no volume de produtos, né, e de possíveis resíduos em cada uma das tipologias, né, por exemplo, das embalagens, que entram em cada estado. O diagnóstico da realidade, inclusive, das cooperativas de catadores, para que, com base nesse diagnóstico, nessa dinâmica, como foi já bem colocado aqui, no volume, nas localizações e concentrações desses resíduos, se possa apresentar de modo proativo já ao poder público e aos ministérios públicos proposições de como que a logística reversa poderia ser implementada de modo mais rápido, de modo mais efetivo. Lógico que a gente sabe que nós temos diferentes realidades regionais, estados com perfis econômicos muito distintos, mas sabemos que o quanto faz diferença se o próprio setor econômico, as entidades gestoras, que são representativas, né, desses fabricantes, distribuidores e comerciantes, se eles sabem onde estão concentrados esses resíduos, se eles sabem a dinâmica de por onde passam esses resíduos, né? E esse volume, de como eles podem se organizar para que isso ocorra de um modo mais efetivo. Isso é interessante dizer porque, por vezes, o próprio Ministério Público tenta propor pontos de acumulação, pensando num território, pontos de acumulação regionais por conta de uma distribuição geográfica regional que nem sempre corresponde à realidade econômica dinâmica desses resíduos. Então, isso somado a uma interlocução com os órgãos do poder público, em especial com as secretarias estaduais do meio ambiente e com as representações dos municípios, né, que são responsáveis aí, né, pelo gerenciamento dos resíduos sólidos urbanos, isso pode fazer a diferença em proposições de maior qualidade em relação à logística reversa. E aí vou citar aqui rapidamente o exemplo do Paraná quanto ao setor de lâmpadas, que além desses atores que eu citei aqui, também participaram Federação do Comércio, Federação da Indústria, inclusive para indicar em cada um dos municípios onde seria o ponto de entrega voluntária das lâmpadas, né? Porque é difícil para a entidade gestora dizer, não, qual dos estabelecimentos eu vou colocar no município. E, logicamente, um consenso que foi chegado sobre o número de pontos de entrega voluntária pelo porte do município, pelo número de bairros, né, e um cronograma que envolvia, nesse caso, também a resolução e recolhimento de todo o passivo, né? Então, isso foi bastante citado aqui, o Juliano citou, também a Cristiane citou, a importância e a necessidade de articulação de todos os atores. Então, todos têm que ser ouvidos, todos têm que apresentar quais são as dificuldades, quais são os obstáculos a serem superados, nunca esquecendo, novamente, aqui do protagonismo das cooperativas de catadores e associação de catadores, que têm que ser ouvidas em cada um desses passos e têm que também contribuir, trazer as suas contribuições, porque são eles que sabem a realidade, porque a maioria dos resíduos recicláveis passa por eles, né? Então, isso é importante, importante dizer. Então, aqui é uma contribuição mais propositiva da necessidade
dessa articulação se aproximar, se concentrar em todas as oportunidades que nós tivemos, reunião de todos os atores para discutir, houve um progresso muito maior, né? E aqui também está em jogo a segurança jurídica, porque os setores econômicos, entidades gestoras que eventualmente fizerem termos de compromisso só com a Secretaria Estadual do Meio Ambiente, correm o risco de sofrer questionamentos do Ministério Público, do Movimento de Catadores e de outras instituições. Então, e vice-versa, né? Então, se fizerem só com o Ministério Público, sem envolver justamente o órgão que é gestor da política pública estadual, que é responsável pelo Plano Estadual de Resíduos Sólidos, não participar disso, fica algo faltando também. Então, aqui só o meu comentário final é para propor essa constante articulação, esse constante diálogo, e na medida do possível, avançar, né, com medidas já pressupondo um trabalho prévio do setor econômico para apresentar as propostas, a gente conseguir adequar com a realidade regional. Muito obrigada, doutor Alexandre Gaio. Infelizmente, não podemos dar continuidade em razão do nosso tempo na palestra do doutor Fernando, né? Se lamentar, mas é importante avançarmos aqui no tema. E essa situação, dessa atuação da gente conhecer a nossa realidade, isso também nos mostra, inclusive, no estado do Piauí. Inspirados pela atuação do Pernambuco também, doutora Cristiane, nós integramos os órgãos junto, buscando informações e querendo buscar a solução da destinação final. Avançamos nisso, vivemos avançando no quanto ao número de aterros, muito embora só tenhamos 3, num estado com 224 municípios, com a extensão territorial muito grande, nós só temos 3 aterros licenciados, e descobrimos que no Planares consta apenas 51 catadores. E só numa região onde nós iniciamos um trabalho com 22 municípios, nós, buscando, como foi dito aqui, da gente conhecer a realidade, já atingimos 60 catadores nesses primeiros municípios. Mas o que nos chama a atenção é que eles não estão em cooperativas, não estão em associações, né? Então, e por mais que a gente tenha avançado nessa atuação conjunta, tanto que o Piauí ele já tem o seu decreto da logística reversa desde janeiro, onde até março deste ano quase 4 mil empresas se habilitaram, e foi sem a necessidade de uma ação judicial, mas justamente nessa atuação negocial, de conversar, de buscar os órgãos e o decreto. Inclusive, o doutor Fernando participou da reunião conosco anterior, porque nos apresentou, inclusive, o decreto do Mato Grosso do Sul. Avançamos lá, mas agora estamos buscando avançar a organização dos catadores. A gente não consegue avançar na logística reversa sem esse grupo de trabalho, que são eles, os agentes ambientais que nós temos como maiores de ponta. Então, a gente precisa que eles estejam emitindo suas notas fiscais para que eles possam ter a sua dignidade restaurada de trabalho. E tudo isso faz fruto de um trabalho conjunto e de conhecer a realidade, como falou o doutor Alexandre Gaio. Então, nessa oportunidade aqui, nós nos inspiramos na atuação, doutora Cristiane, do Pernambuco, agradecemos esse convite, é uma honra estar presidindo uma mesa nesse avanço, nos dá uma luz, é um farol para o Piauí, sem dúvida, e assim para o Brasil como um todo. Então, parabéns, quero lhe dar parabéns por essa atuação exitosa e que inspira todos nós. E, com isso, encerrar a nossa mesa aqui, né, foi presidida agora. Muito obrigada. Agradecemos assim imensamente a colaboração de todas e todos os participantes do painel 2. E dentro de um minutinho a gente já vai convocar os participantes do painel 3, o último painel deste seminário. Terceiro e último painel do seminário, Logística Reversa e a Inserção dos Catadores e Materiais Recicláveis, será o tema abordado. Como presidente da mesa, convidamos a excelentíssima senhora promotora de justiça do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Norte, Raquel Medeiros Germano.
para palestrar sobre a logística reversa de embalagens e a relação com os catadores de materiais recicláveis, convidamos o excelentíssimo senhor CEO da Pragma Soluções Sustentáveis e presidente do Instituto Pragma, Dione Manetti. Trazendo o tema Sistema de Logística Reversa e Certificados de Créditos de Reciclagem, convidamos o presidente do Instituto Giro, senhor Ricardo Garcia. Trazendo virtualmente a palestra Boas Práticas na Gestão de Cooperativas de Catadores de Materiais Recicláveis, convidamos a excelentíssima senhora diretora da Central de Cooperativas de Materiais Recicláveis do Distrito Federal e em torno, Aline Souza da Silva. Para discorrer sobre o mesmo tema, o excelentíssimo senhor presidente da Associação dos Catadores de Jardim Gramacho, Sebastião Carlos dos Santos. Para falar sobre o projeto Dê a Mão para o Futuro, Reciclagem, Trabalho e Renda, o excelentíssimo senhor gerente de logística reversa do programa Dê a Mão para o Futuro da Associação Brasileira da Indústria de Higiene Pessoal, Perfumaria e Cosméticos, virtualmente, senhor Ricardo Abussafi. Convida-se também os debatedores, o excelentíssimo senhor Procurador de Justiça do Ministério Público do Estado de Pernambuco, Ricardo van der Linden de Vasconcelos Coelho. Também a excelentíssima senhora Procuradora da República na Procuradoria da República no município de Guarulhos e Mogi das Cruzes, São Paulo, Cristina Nascimento de Mello. Tem a palavra a presidência da mesa. Boa tarde a todos e todas. Eu gostaria de cumprimentar e, ao mesmo tempo, parabenizar o Ministério Público de Pernambuco e a Comissão do Meio Ambiente do CNMP pela realização do evento. Isso faço nas pessoas do Procurador-Geral Paulo Oliveira e da colega Cristiane Santos, né? Então, falada deste evento, né? Não à toa. E do CMA, Dr. Rinaldo Reis e Tarsila Gomes, que carrega o piano e faz tudo aquela questão, né? Parabéns, Tarsila. Também parabenizo e cumprimento a Abrampa, da pessoa do presidente Alexandre Gaio, que está apoiando o evento. Gostaria de cumprimentar todos os presentes, membros do MP, servidores, catadores e catadoras, pessoas integrantes de outros órgãos públicos. Tenho a alegria de presidir essa mesa, também na presença da minha procuradora-geral, que veio prestigiar o evento, é muito importante, né? Que os chefes das instituições do Ministério Público estejam presentes para entender também a importância do tema que é aqui relatado. E, feitos os cumprimentos iniciais, gostaria de expor as limitações que nós temos para essa mesa em relação ao horário. Então, a OAB de Pernambuco gentilmente cedeu o auditório, né, de última hora, porque o MPF que ia sediar o evento, houve questões técnicas, né, que não pôde sediar em relação à internet, então viemos para cá, o evento veio para cá, mas eles vão usar o auditório hoje à noite e nós temos que entregar até 6 horas da tarde. Então, seremos bastante objetivos, não é? 5 minutos para cada palestrante, infelizmente, né? O tema logística... colegas de mesa, eu lamento. O tema, não é? Logística reversa e a inclusão social do catador é um tema atualíssimo, já foi falado aqui, e aqui será específico nessa mesa, né?
até por causa do novo decreto de 1144, apresenta um cenário um pouco mais desafiador. Então, esse protagonismo que nós queremos das associações e cooperativas de catadores, né, a priorização, a profissionalização, ela se revela ainda mais importante nesse cenário. E nós temos que ter uma leitura constitucional desse decreto, né, à luz também da política nacional, da própria nota técnica da Abrampa, que eu não vou repetir aqui, porque já foi falado pelo nosso presidente da associação mais cedo. Então, nós desejamos, então, uma excelente mesa, querendo virar a página, né, do catador dentro do lixão, do catador abrindo saco de lixo nas calçadas, né, deixando o poema de bandeira que Roberto Carlos falou hoje, que de 47 em 47, mas infelizmente ainda é atual, que ele seja saudado somente como uma obra literária de valor na poesia, na história da poesia brasileira, né, de um poeta pernambucano que é Manuel Bandeira, um dos grandes, né, da nossa literatura, mas que nós consigamos virar essa página da indignidade, né, humana e ambiental. Então, sem mais delongas, passo a palavra para Dione Manetti, da Pragma, que é CEO da Pragma Soluções Sustentáveis e presidente do Instituto Pragma, para proferir sua fala. Eu vou pular os mini currículos, certo, colegas? Obrigada. Eu sou meio inquieto, então falar sentado em curto tempo vai me deixar muito nervoso, então eu vou ficar em pé. Não dá para negociar 7,5? Doutora Tarsila, não tem jeito. Gente, então vamos lá. Eu fiz o teste para locutor mesmo de corrida, então vou tentar aqui. Vou só esperar para largar o cronômetro e colocarem ali a nossa apresentação. E enquanto coloca a apresentação, o tempo não está rodando, eu queria já agradecer o CNMP, agradecer aqui o Ministério Público de Pernambuco, agradecer a Abrampa, a doutora Tarsila em especial, que vem orquestrando todo esse processo aí, desses eventos junto com a Abrampa. É muito importante a gente ter esse espaço de diálogo aqui num momento em que a gente vive de pouco diálogo. É muito importante a gente poder trocar, conversar e se ouvir. Depois eu vou comentar um pouco sobre isso. A Pragma é uma empresa dedicada a trabalhar em três eixos, basicamente: economia circular, logística reversa e projetos que gerem impacto positivo na sociedade. Eu digo que o tema de resíduo da logística, da economia circular, ele se transformou numa oportunidade de mercado e muitas empresas surgiram em razão disso. A Pragma, para os sócios da Pragma, ela surgiu enquanto um instrumento, porque a gente já trabalha com esse tema fazem 25 anos. Eu estava vendo hoje o Dr. Carlos Roberto falar, o Roberto Carlos falar aqui, e eu sei bem como é o fechamento do lixão. Eu coordenei o processo de técnico de fechamento do lixão na relação com os catadores, junto com o Tião, e nós vivemos 2 anos dentro daquele lixão, né, Tião, que na época era o maior da América Latina. Então, às vezes, a gente vê muito falando das coisas, mas eu acho que esse trabalho que o Ministério Público faz de ir até o local e entender o processo é fundamental, porque para a gente poder colaborar, a gente precisa entender do tema que nós estamos tratando, senão realmente fica difícil. Vou pular algumas coisas. Veja, quando a gente fala de logística reversa, nós estamos falando de inclusão social e enfrentamento das mudanças climáticas. Nós não podemos perder de vista isso. A gente tem que ter ação local, mas nós não podemos perder de vista o global. E se alguém tinha alguma dúvida, se há 15 anos atrás isso era papo de eco chato, hoje não é mais. Acho que ninguém mais duvida, né, o que está acontecendo com o nosso planeta. Tem gente que tem dinheiro para buscar outro, eu não tenho, então quero trabalhar para que esse se mantenha vivo. Né? São 82 milhões de toneladas de resíduo no Brasil, geradas anualmente, e a gente perde a oportunidade de reciclar algo em torno de 27 milhões de toneladas de resíduo todo ano. Nós estamos falando de cerca de 500 mil postos de trabalho que a gente deixa de gerar e 2,6 bilhões de dólares anualmente que a gente deixa de injetar na economia do nosso país. Aqui eu tenho uma apresentação que eu não vou me ater muito a ela, mas se depois vocês compartilharem para a gente entender, tem um círculo que a gente precisa percorrer para poder implementar a logística reversa. Então, a empresa contrata a meta com as entidades gestoras, a gente precisa identificar os operadores logísticos, alguns programas têm como prioridade cooperativas e associações de catadores, a gente precisa ter todo um processo de verificação
de regularidade, de documentação, de cumprimento de regras de compliance que são realizadas pelas entidades gestoras, processo de auditoria a qual nós estamos submetidos e também análise de verificador independente, até chegar ao ponto de podermos reportar os dados, os resultados para os órgãos ambientais dos estados. E veja, a Pragma está localizada num campo que nós chamamos do campo dos programas estruturantes. É óbvio, e eu tenho dito isso, nós não podemos resumir, alguns discursos eu acho que pegam nesse sentido, que resíduo é coisa de catador. Resíduo é um problema da sociedade. E os catadores têm o seu espaço garantido por lei. Então, nós temos que garantir a inclusão dos catadores, a participação dos catadores, mas nós temos que entender que a gente tem 27 milhões de toneladas potencialmente recicláveis no país. E, portanto, todas as iniciativas que surgirem nesse campo, elas são muito bem-vindas, porque os catadores sozinhos não vão dar conta. Mas o que a gente não pode é gerar novos negócios e tirar os catadores do jogo. Esse, para mim, é o problema e o equívoco que muitas vezes se comete. Garante a participação dos catadores e complementa com outras iniciativas que são necessárias. A Pragma tem um programa que chama Recupera, é um programa dedicado à recuperação de embalagens pós-consumo, um programa que está em compliance com a lei, cumpre as regras dos estados hoje estabelecidas. A gente trabalha prioritariamente com cooperativas e associações de catadores de materiais recicláveis, realizando investimentos em infraestrutura, assessoria técnica, qualificação, compra de equipamentos, veículos. E hoje a gente está presente em todo o Brasil. Foi o primeiro programa de logística reversa estruturante a se fazer presente em todos os estados brasileiros. São 135 organizações de catadores. Este ano, mais de 250 que já participaram do programa, mais de 600 empresas aderentes e mais de 160 mil toneladas de resíduos que, em colaboração com essas organizações, já foram destinados para reciclagem. Algumas marcas que fazem parte do programa, a gente tem empresas grandes, empresas pequenas, empresas nacionais, multinacionais. E eu quero dizer aqui que o nosso programa da Pragma ele não é o único, tem várias outras entidades sérias, tem vários outros programas sérios que estão fazendo a diferença no Brasil também. E às vezes as pessoas me perguntam, mas por que você bota a logo dos outros se eles são seus concorrentes? E eu sempre digo, concorrente do quê? Se eu tenho 10 pessoas querendo 5 garrafas, eu tenho a concorrência. Agora eu tenho 27 milhões de toneladas de resíduo que a gente poderia mandar para reciclagem e não manda. Então estão concorrendo pelo quê? Então cabem todos esses e mais 100 ainda vai faltar a gente para fazer o que tem que fazer. Por fim, eu quero terminar aqui a minha apresentação, acho que deve ter ainda 2 minutos, né? Eu vou terminar aqui a minha apresentação e eu queria dedicar um tempo rapidinho, 1 minuto, 1 minuto e meio, para esse slide dizendo o seguinte, olha, a gente muitas vezes tem a boa intenção de fazer as coisas, mas a gente esquece de conversar com quem conhece do assunto. E querendo acertar, a gente cria verdadeiras distorções e que muitas vezes até viram lei no país e que ninguém cumpre. E aí nós temos que partir para acordo porque ninguém cumpre a lei. O que eu acho que está acontecendo hoje na logística reversa tem a ver um pouco com isso. E a gente vê dois extremos muito distintos e que eu acho que a gente precisa botar eles aqui um na frente do outro. De um lado, um Ministério do Meio Ambiente que legisla, que vai para além daquilo que a lei permite, que estabelece norma, que interfere no mercado e cria, por exemplo, uma regra do que é a entidade gestora destinada a um único player do mercado e desconsidera todo mundo que faz trabalho de logística reversa há mais de 15 anos e que ainda coloca um decreto para regular a logística reversa, descumprindo o seu próprio decreto que diz que para fazer decreto tem que botar em consulta pública. E ele vai lá e publica e não está nem aí. Do outro lado, a gente tem um esforço que a Abrampa vem fazendo, que o Ministério Público vem fazendo, de chamar para o diálogo, para conversar, para ouvir. O decreto que está sendo colocado aqui, nós fomos ouvidos. Nós fomos chamados para opinar. Nós fomos chamados para criticar. Eu aí estranho, nós estamos sendo chamados para criticar, é isso mesmo? Bom, nós fomos chamados. Então, veja, hoje a gente tem um modelo de decreto que está sendo distribuído para os estados e que tem muita chance de dar certo, porque quem tinha que ser ouvido foi ouvido. E o que mais me impressiona é que aquilo que a Abrampa está propondo hoje com o Conselho Nacional do Ministério Público nesse decreto vai em coerência com a nota técnica que criticou o decreto 1044 por conta das ilegalidades cometidas. Afronta a Constituição, porque obriga a associação, e desde a Constituição de 88 a associação é livre. Faz uma afronta à liberdade econômica, à livre iniciativa.
E mesmo depois dessa nota técnica da Abrampa, com, né, as pessoas que entendem do tema, apresentando os requisitos técnicos que dizem por que ela é ilegal, e eu concluo, o Ministério agora publica um novo decreto para consulta pública, que é o decreto do plástico, que repete todos os erros que já foram aprontados pela Abrampa, que não foi uma divergência técnica, gente. Existe lei no país. E se espera que o primeiro a cumprir a lei seja o gestor público. Porque senão fica difícil cobrar do privado que cumpra a lei quando o próprio gestor não cumpre. Então eu chamo a atenção de que nós só vamos avançar, garantir a ampliação da recuperação de resíduos no Brasil, aumentar os índices de reciclagem e garantir a participação dos catadores se a gente tiver diálogo, que é o que a Abrampa e o Conselho Nacional do Ministério Público têm feito. E eu quero, em nome das entidades gestoras de programas estruturantes, em nome das empresas que a gente representa, e que fazem a logística reversa de forma séria nesse país, doutora Tarsila, agradecê-los, e ao doutor Gaio, que eu não sei se ainda está aqui, por essa oportunidade que vocês têm nos dado de construir junto a logística reversa de embalagens do Brasil. Obrigado. Ok, obrigado, Dione. Eu vou passar logo para Ricardo Garcia, do Instituto Giro. Né? Vamos lá, Ricardo, a palavra é sua. Muito boa tarde a todos. Vou tentar correr aqui com 5 minutos. Eu tenho uma apresentação formal e já vou deixar ela em anexa. Tá? Eu vou falar e depois essa apresentação fica à disposição. Primeiro, parabenizar o Ministério Público de Pernambuco, a CNP, a Abrampa, e falar que eu tenho mais de 40 anos na área de resíduos sólidos. Tá? Então, eu vi a evolução toda, eu posso falar de cadeira, que já houve uma grande evolução, mas tem muito ainda a ser construído. Tá? E eu acho que o Pernambuco, com os dados que foram mostrados na apresentação, ele salta de patamar. Ele eleva o seu patamar em termos de gestão e gerenciamento de resíduos sólidos no Brasil. Aí vai seguir como modelo, inclusive a representante do Piauí também comentou isso, vai servir de modelo para outros estados. E essa, eu vou reafirmar algumas coisas que o próprio Dione comentou, que essa construção conjunta é fundamental. Eu estou presidente de uma entidade, Giro, depois você precisa colocar lá também, tá? Porque ela tem um mês só de vida, mas você precisa colocar na tua apresentação. Eu sou presidente de uma entidade, uma entidade gestora, e a gente roda o Brasil inteiro. Tá? A gente vê realidades totalmente diferentes, já foi comentado aqui, um estado como Minas Gerais, que tem mais de 800 municípios, outro do Paraná, o doutor Gaio está aí, tem 185, a gente vai no estado de São Paulo, que tem 645, não é fácil fazer logística reversa. Parece fácil. Na Europa, na Alemanha. Na Alemanha é maravilhoso. Né? Você já tem uma cultura, você tem um ponto fundamental que nós temos pouco aqui no Brasil, que é a exigência da pessoa física de fazer a sua separação. Quando a gente fala aqui dos milhões de toneladas de materiais gerados, tá, quanto que a gente reaproveita? 2, 3, 5? O número é meio cabalístico, ninguém sabe direito quanto que é esse número. É 2, 3, 5. Onde está o problema? O problema está na triagem. O maior problema está na triagem. Se a gente conseguir separar aquelas 27 milhões de toneladas, a gente conseguiria... Não vou falar que é tudo, que isso é utópico. As 27 milhões não vão, porque a gente conhece que vai ter muita perda de processo. Mas uma boa parte daquele material poderia ser reinserido e a gente conseguiria aumentar os valores de reciclagem a valores europeus, vamos deixar assim, tendo em vista que europeu inclui recuperação energética e outros tipos de tratamento nos seus índices de reciclagem. Tem isso também. Tá? Mas eu acho que é uma evolução. Eu até brinco, parece que é videogame, mas é isso. A gente sai de um patamar de lixão, vai para um patamar de aterro, para depois fazer um patamar de reinserção dos materiais do ciclo produtivo. Esse é o patamar que a gente quer chegar. A gente vai chegar um dia, eu acho que talvez não na minha gestão, tá? A gente brinca, né? Eu tô com 40, já estou com 60 anos de idade, então a gente não sabe se isso, ao longo desses 10, 15 anos que vão ter aí pela frente, isso vai ser conseguido. Mas um grande passo vai ser dado. Tá? Então, eu acho fundamental, é um trabalho perfeito,
maravilhoso que vocês estão fazendo aqui, mas eu queria chamar a atenção para dois pontos que são fundamentais. O primeiro é a educação ambiental. A gente passa meio ao largo dessa história da educação ambiental. Mas se a gente não educar, a cultura não muda. E eu, pessoa física, decido se esse material aqui vai para o lixão, vai para o aterro, vai ser reinserido no ciclo produtivo. Não é a indústria, não é o comércio, não é o fabricante, não é o Ministério Público, não é o órgão ambiental. Então, a gente tem que focar muito nesse pessoal. Tem que focar muito na educação ambiental. E um segundo ponto que eu trago, que aí a gente entra na linha aqui do instrumento econômico, a política nacional é um marco de mudança de patamar do Brasil em termos de gestão de resíduos sólidos. Porém, ele tem uma falha grave. Instrumento econômico foi deixado de lado. Então, quando a gente fala de logística reversa, e quando a gente fala de logística reversa aqui, quando foi falado, distâncias de 140, de 170, de 190, tem que ter o fator econômico envolvido, senão não funciona. Senão é romantismo. A gente está falando de romantismo. Olha, tem que fazer. Mas se você não tiver um instrumento econômico, não funciona. E isso, na política nacional, é uma falha grave. Ele está lá como uma previsão, mas efetivamente, a não ser esse instrumento, com todas as suas falhas, Johnny, é o único instrumento econômico que foi colocado pelo governo federal, a par do projeto de lei que foi aprovado agora. Tá? Esse é o único. Mais um minuto, Ricardo. Tá? Ok. Então, o que é o certificado de reciclagem? O certificado de reciclagem é um documento que comprova uma rastreabilidade. Várias entidades gestoras aqui já falaram dessa questão da rastreabilidade dos dados, que é um fator fundamental para a comprovação dos dados. Tá? Não adianta nada eu falar que eu faço se eu não comprovar. O certificado de reciclagem, se você pegar uma similaridade, é que nem um diploma que a gente tira. Tá? A gente estudou vários anos, depois lá no final a gente ganha um papel falando, olha, você está apto a exercer a função, você cumpriu com as suas obrigações. O certificado de reciclagem é a mesma coisa. Tá? Ele comprova o quê? Rastreabilidade, checagem de dados, tem verificador independente, tem auditoria independente, tem duas bases, né? Que é a nota fiscal. As notas fiscais, só mais dois minutos, nota fiscal e CDF. Então, isso é só um comprovante, é um único sistema econômico que precisa e muito ser aprimorado. E eu assino embaixo o que o Johnny falou em relação ao decreto que saiu agora, que está em consulta pública, que é um desafio, vou falar assim, vou botar esse adjetivo para não falar outro. Tá? Mas a gente vai ter que trabalhar de forma a conseguir trabalhar em conjunto, porque vocês não sabem fazer logística reversa, o fabricante não sabe fazer logística reversa, quem sabe fazer logística reversa são os catadores e os operadores privados, não podemos esquecer deles também. Tá? Era isso, muito obrigado, e eu fico à disposição. Eu agradeço a Ricardo Garcia e, em bloco, agradeço e parabenizo Dione e Ricardo até pela postura, né, de parceria, né, do diálogo, que tem demonstrado de parceria, de diálogo com o MP, né, da sintonia do Comitê Nacional de Resíduos e com um olhar além do olhar meramente empresarial, né, do olhar de eu sou parte dessa engrenagem, né, quero fazer o meu trabalho, mas eu tenho a visão do todo, a visão da engrenagem, não é? Que não diz respeito somente ao meu umbigo. Né? Nesse sentido, passo a palavra para nosso próximo palestrante, que é virtual. Vai participar, Aline? Virtual? Da Central das Cooperativas? Aline, a palavra está com você. Fechou? Então, eu vou passar a palavra para Sebastião, que está aqui do meu lado. 5 minutos, Sebastião. Sebastião é presidente da Associação dos Catadores de Jardim Gramacho. Bom, primeiramente agradecer a Abrampa, agradecendo a Abrampa, eu cumprimento e agradeço a todos os promotores presentes e a oportunidade
mas é, eu não vou perder a oportunidade de quebrar o protocolo, porque senão a gente não vai ter uma fala sucinta dos catadores. E quebrando o protocolo, eu podia ficar falando aqui um bom tempo sobre a experiência nossa enquanto Associação de Catadores, mas não é esse o meu papel aqui. Acho que muita gente já conhece a minha história e eu podia ficar aqui um bom tempo falando, mas aqui eu vou pedir um momento para os catadores de materiais recicláveis de Recife. Então, pessoas catadores de materiais recicláveis de Recife que se façam presente aqui na frente para a gente começar a fazer. Eu abro mão da minha palestra, mas não vou abrir mão da fala. No dia 30 de maio desse ano, foi realizado o primeiro encontro de catadores de materiais recicláveis do estado de Pernambuco. E é seguindo esse encontro e a demanda que saiu desse encontro que eu vou fazer a minha fala. E aí eu vou dividir a minha fala com todo mundo que está aqui presente, tá bom? Lindaci, Estevo, Roberta, todos nós aqui presentes. Carta dos catadores e catadoras de materiais recicláveis. Primeiro encontro de catadores e catadoras de materiais recicláveis do estado de Pernambuco. Movimento Nacional, Eu Sou Catador. Nós, catadores e catadoras de materiais recicláveis que participaram do movimento Eu Sou Catador, que participam do movimento Eu Sou Catador, em encontro realizado no dia 30 de maio de 2022, ratifico, debaixo de muita chuva nesse dia, no município de Recife, reafirma a importância da coleta seletiva de todos os municípios com a inclusão social dos catadores, reconhecendo a importância do trabalho desta categoria para reativar a reciclagem e a economia solidária no país. Os catadores e catadoras de materiais recicláveis são responsáveis por 90% da quantidade de materiais recicláveis que chegam na indústria. Contudo, a situação dos catadores e catadoras de materiais recicláveis do Brasil ainda permanece em condições de extrema pobreza, muitos vivendo no lixão, catando nas ruas dos grandes centros urbanos ou em situação de risco e de vulnerabilidade social. Sabemos da importância da reciclagem não somente para questões ambientais que atingem o planeta hoje, mas também como grande fonte de geração de trabalho e renda. Estima-se que no Brasil exista mais de 1,5 milhão de catadores e catadoras de materiais recicláveis, vivendo somente dos 2% dos materiais recicláveis coletados nas ruas, nos lixões, e um percentual menor via programas de coleta seletiva, sendo o potencial da reciclagem no Brasil de 40% de resíduo gerado. Destacamos ainda que o incentivo à reciclagem e ao trabalho dos catadores e catadoras são uma oportunidade que não se perde, abaixo do cumprimento da Política Nacional de Resíduos Sólidos, Lei 12.305, que reconhece a valorização dos trabalhos dos catadores e catadoras de materiais recicláveis na condição de protagonista da reciclagem no Brasil. Contribui para a preservação do estado de pobreza, exploração e vulnerabilidade, vivenciado pelos catadores e catadoras de materiais recicláveis do Brasil. Contando aqui, eu passo a palavra para o Estevo, continue. O incentivo à coleta seletiva e à organização dos catadores e catadoras pode gerar milhões de empregos. E é preciso deixar de tratar materiais recicláveis como lixo, pois são matérias-primas que devem ser recicladas e devem retornar ao ciclo da produção. É preciso olhar o resíduo como potencial, conforme a Política Nacional de Resíduos Sólidos, confere aos resíduos o valor econômico, social e ambiental. O maior desafio no momento, diante de um Brasil em crise, onde a situação de fome e miséria reaparece de forma avassaladora para a população preta e pobre do país, é garantir a inclusão dos catadores e catadoras no ciclo da reciclagem do país. Engana-se quem acha que a reciclagem pode funcionar no Brasil sem a figura do catador. É preciso resgatar os catadores e catadoras que se encontram nos lixões, nas ruas, para o trabalho digno, em cooperativas, com infraestrutura adequada, em condições de desenvolver seu trabalho e sustento de forma produtiva e eficiente e eficaz. Gente, desculpa que o meu óculos está arranhado, viu? Agora, mas vamos lá. A organização dos catadores e catadoras é o nosso principal desafio. Inclui os catadores no ciclo virtuoso da reciclagem, sendo apoiados
por políticas públicas no âmbito federal, estadual e municipal, conhecidos... Espera aí, só um minuto. Reconhecidos nessa cadeia de produção como principal agente que permite e resgate reverso dos resíduos colocados no meio ambiente, permitindo assim a geração de renda, trabalho e proteção do meio ambiente. Diante de tal cenário, este encontro com a participação de catadores e catadoras de vários municípios de Pernambuco defende: 1. A inclusão social de catadores de materiais recicláveis de resíduos sólidos nos municípios, nos programas e projetos que tratem da reciclagem no âmbito da política pública e privada. 2. Ampliar as formas de inclusão social de catadores nos programas e projetos de coleta seletiva, contemplando o que se encontra nas ruas trabalhando de forma individualizada. 3. Instituir e regulamentar a lei que garanta uma previdência especial para os catadores e catadoras de materiais recicláveis, contribuindo com apenas 2% do nosso salário. Ou seja, hoje o catador tem que contribuir com 20%, o que é uma falta de respeito com quem já vive abaixo da linha da pobreza e ganha menos que um salário mínimo por mês. 4. Ampliar as iniciativas que objetivem rever a tributação de empresas sociais de modo a atender com menor carga tributária as cooperativas e associações de catadores. 5. O incentivo à comercialização e o consumo de materiais recicláveis. 6. A ampliação da logística reversa por cadeia produtiva, priorizando a função por parte de geração de natureza de impacto à saúde e ao meio ambiente. 7. A promoção de campanhas informativas e educativas sobre produção e manuseio dos resíduos sólidos, sobre os impactos negativos dos resíduos sólidos que causam ao meio ambiente, à saúde e à economia. 8. A adoção de um processo contínuo de desenvolvimento e aperfeiçoamento da revisão da legislação ambiental aplicada de resíduos sólidos. 9. A prestação de serviço público de manejo sólido com a doação de mecanismos gerenciais territoriais que assegurem a contratação das cooperativas de catadores de materiais recicláveis nos municípios. 10. Incluir a participação das cooperativas e associação de catadores no plano de limpeza realizado por eventos públicos e privados. 11. Incluir e regulamentar a legislação específica estadual municipal, definindo como forma, de forma obrigatória as empresas de médio e grande porte a destinar os seus materiais recicláveis às associações e cooperativas de catadores locais. 12. Incentivo a mecanismo que apoia a participação profissionais e profissionais especializados para assegurar a organização dos catadores em logística de gestão administrativa, legislação de contabilidade, economia circular e solidária. 13. A contratação das cooperativas de catadores para o serviço de coleta seletiva sem uso da lei 8666, conforme previsto na lei 12.305. 14. A capacitação contínua das cooperativas de catadores, visando a melhoria administrativa da prestação de serviços de manejo de resíduos sólidos. 15. Incluir no plano municipal de gerenciamento de resíduos sólidos a implantação da coleta seletiva, a contratação de catadores por meio da inclusão econômica. 16. Recursos para a organização de grupo de catadores com o objetivo de fazer um diagnóstico sobre a situação real dos catadores dos lixões, ruas, cooperativas do estado de Pernambuco. 17. A implantação de infraestrutura física, aquisição de equipamento, atualizados periodicamente de acordo com a tecnologia para o exercício da atividade de reciclagem, da coleta seletiva, da logística reversa para as cooperativas e associação de catadores de materiais recicláveis. 18. A isenção do pagamento de licença para licença ambiental. Ou seja, as cooperativas hoje, por mais que, como falaram aqui, poluidor, pagador, despoluidor, recebedor. Nós, catadores, todo mundo aqui nessa sala produz resíduo. Inclusive nós, catadores, nós somos os únicos que reciclamos. E na hora que reciclamos, temos que pagar tributos que são muito caros às cooperativas de catadores. E não é isso que diz a lei 12.305. Poluidor, pagador, despoluidor, recebedor. 19. A relação com as usinas mecanizadas. A obrigação da contratação dos catadores e catadoras e prestadores de serviços ambientais por via das cooperativas de catadores de materiais recicláveis. Ou seja, se vai implantar uma usina mecanizada no município, que essa usina tenha como obrigação
a contratação dos catadores de materiais recicláveis. Porque, se não, erradicar o lixão, botar um aterro sanitário e colocar uma usina mecanizada sem garantir os catadores, seria exclusão da exclusão. É uma afronta à política nacional de resíduos sólidos. 50% das vendas dos recicláveis da usina tem que ser destinado à cooperativa de catadores. 30% de todo o crédito de logística reversa tem que ser destinado à cooperativa de catadores. Estou terminando. 22. 20% dos créditos, desculpa, como eu falei, só tem que ser destinado à cooperativa de catadores para que seja criado um fundo social para os catadores. Por último, 23, o fomento às cooperativas de catadores de materiais recicláveis através do ICMS Verde. Bom, para terminar nossa fala aqui, que eu gostaria muito de agradecer, não sei se ela é promotora, que estava aqui, mas acho que ela acabou de sair, que teve a sensibilidade de ouvir eu dizer que eu precisava estar com meus amigos, eu não falo isso por vergonha, que eu tinha que estar com meus amigos, porque nem todos que estavam presentes tinham dinheiro para poder almoçar. Por que que eu falo isso? A reciclagem no Brasil não nasce de políticas públicas, somente em 2010 tivemos política nacional de resíduos sólidos, tão pouco da educação ambiental ou consciência ambiental do cidadão brasileiro. A reciclagem no Brasil, ela nasce da pobreza, da exclusão social e econômica. 62% dos catadores no Brasil são negros, 63% são mulheres, que contribuem para o fomento da sua, desculpa, para o sustento da sua família de forma unilateral. A minha história tem tudo a ver com a história com o dado que eu trago agora. Minha mãe, quando me levou para trabalhar no lixão, juntamente com meus irmãos, não foi porque ela era ambientalista, tampouco porque ela queria salvar o planeta. Foi pela exclusão social e econômica e pela fome. Então, não estar aqui presente e não garantir que essas políticas venham beneficiar o protagonista da história da reciclagem no Brasil é o mesmo que lixo. Coleta seletiva, programas de coleta seletiva que não garanta a participação e a inclusão social e econômica dos catadores é lixo. E é com essa fala que eu termino. É preciso garantir o protagonista dos catadores, das cooperativas de catadores. E, por último, uma crítica construtiva. Que nas próximas mesas as falas tenham mais diversidade. Que a gente possa poder sentar com o poder público e privado nessa mesa, seja composta também, não somente pelo poder público ou pelo Ministério Público. É preciso diversificar a fala para que as falas possam se complementar. Isso eu senti muita falta aqui. Mas muito obrigado pela oportunidade. Só para encerrar, por último, aquelas entidades aqui presentes, entre elas o Ministério, os representantes do Ministério Público, que quiserem, tem cópia da carta suficiente para que eles queiram assinar e apoiar, de fato, a demanda dos catadores, porque a Carta do Encontro de Pernambuco não representa somente os catadores de Pernambuco, ela representa a realidade dos catadores do Brasil. Obrigada, Tião. A mesa... A fala ultrapassou, foram mais de 10 minutos, mas a mesa não fez nenhuma interrupção, considerando que o tempo todo, nesse evento, foi falado da inclusão social do catador, então não fazia sentido a única fala do catador ser cortada, ser interrompida. Então, nós deixamos que a leitura da carta fluísse livremente. Não é? Obrigada. Aline vai... Está aí, está online. Aline, por favor, 5 minutos, certo? Aline é presidente da Associação dos Catadores de Jardim Gramacho. Não, perdão... Não, era diretora da Central das Cooperativas de Materiais Recicláveis do Distrito Federal, deve ser conhecida de Roberto Carlos. Boa tarde a todas e todos. Primeiramente, quero agradecer o convite à doutora Tarsila e todos os representantes responsáveis por esse seminário, agradecer o CNMP, a Abrampa, e também em especial a todas as minhas companheiras, catadoras e catadores que estão participando desse belíssimo seminário, riquíssimo seminário. Agradecer também aqui, saudar toda a mesa que está composta. Então, para ser bem, eu falo muito, então eu gosto de pontuar o que eu vou falar para não perder nenhuma oportunidade, nenhum tempo, né? O tempo é riquíssimo. E gostaria de apresentar aqui para vocês o antes e depois, e querendo lembrar que Brasília, ela é uma exceção da realidade do Brasil em relação ao que eu vou apresentar. E tristemente eu falo isso, né? Então, aqui o antes. Como já foi falado por
por vocês, foi citado aqui, inclusive, pelo nosso querido professor Jorlante, que apresentou um dos nossos projetos do beneficiamento do vidro. Aqui é o antes, os catadores de Brasília se encontravam nessa condição, num dos maiores lixões a céu aberto, no lixão da estrutural, que graças a Deus foi erradicado. Dia 20 de janeiro ele foi erradicado com muita luta, com muita negociação, com muita referência ao encerramento do lixão do Gramacho, inclusive. Aqui é o nosso aterro sanitário, que perdeu já vários anos de vida por conta da quantidade de resíduo que é direcionado a esse aterro. O doutor Roberto Carlos se faz presente e sabe das denúncias que a gente vem encaminhando ao Prodema. Aqui, por dia, são encaminhados 500 toneladas de material reciclável que são aterrados, que poderia estar gerando um salário mínimo a mais de 5 mil catadores do Distrito Federal. Aqui eu tenho um vídeo para apresentar para vocês. Vou passar aqui rapidinho. Esse é um pequeno, é um vídeo que traz um pouco a nossa realidade hoje, e aqui é o depois, né? Depois a gente conseguiu, em dezembro de 2020, inaugurar um dos maiores complexos de reciclagem na capital do país, que é o Complexo Integrado de Reciclagem, onde congrega 11 cooperativas de catadores. A Centicop é uma cooperativa de segundo grau, já há 15 anos existente, e ela congrega 21 cooperativas, aproximadamente 1.000 catadores, e dessas 21 cooperativas, 11 estão localizadas aqui no complexo, em 2 galpões, trabalhando em 2 turnos, em torno de 460 catadores atuando aqui. Conforme eu já falei, da Centicop, está localizada aqui também no complexo, com a missão, em conjunto com o governo do Distrito Federal, uma gestão compartilhada com a SLU e com a Secretaria de Meio Ambiente, para a gente realizar a gestão aqui do complexo, com todas essas cooperativas e todos esses catadores, na competência de destinar para a cadeia produtiva aí aproximadamente 5 mil toneladas de materiais recicláveis, e hoje a gente está atuando com 20% dessa capacidade. A gente devolve à cadeia produtiva mensalmente em torno de 1.100 toneladas de materiais, que é o que eu vou apresentar a seguir. A gente também, aqui nesse complexo, executa 1,5 milhão da logística reversa. É uma unicidade entre 3 programas, o Deamão para o Futuro, o Reciclar pelo Brasil e o Recupera, onde faz investimento direto nas cooperativas e apoio na gestão também. Atualmente, a gente está com 27 contratos com o poder público, né, com a SLU, são 14 de coleta seletiva, aproximadamente 6,5 milhões somados, 13 cooperativas contratadas pelo contrato de triagem, que é o serviço de separação, classificação, separação e venda, aproximadamente 7,5 milhões. Aqui custeia R$304 a tonelada para cada catador. Inclusive, quero reforçar que esse contrato é o que garante a seguridade dos catadores. O INSS é pago através desse contrato. Então, hoje nós já temos relatos de cooperativas que já teve catadores aposentados por meio da cooperativa por conta desse contrato. Além de pagar aí a contabilidade, auxiliares administrativos, que são filhos dos próprios catadores, fazendo esse trabalho mais administrativo dentro das cooperativas. A gente opera em 12 cidades satélites aqui no Distrito Federal, sendo que Brasília tem 33 cidades satélite, e todas as cooperativas que têm contratos são praticamente 41 contratos com o DF. A gente já ocupa metade do Distrito Federal, são 16 cidades com coleta seletiva, e dessas 16, 12 são operadas pelas nossas cooperativas da Centicop, né? Das 45 mil toneladas recuperadas todo ano no Distrito Federal, 50% é de nossa responsabilidade, são as nossas cooperativas que recuperam. E movimentamos aqui, ao longo do ano de 2021, 12 milhões de recursos financeiros que funcionou de forma de giro, né, na Centicop. A gente repassou as cooperativas, custeou 300 mil da despesa desse complexo. Lembrando que nós temos um acordo de cooperação técnica com o GDF, mas todos os custos hoje desse complexo, quem arca é as cooperativas, é através da gestão da Centicop, e é apenas pela venda do material reciclável, né? Aqui são onde estamos localizados, na prestação de serviço da coleta seletiva porta a porta, realizando também a mobilização porta a porta.
Aqui é o nosso feito da coleta seletiva, a gente gosta de mostrar essa passeata que a gente fez, nessa carreata, na verdade, com o lançamento da coleta seletiva. A gente começou com 4 cooperativas contratadas fazendo a coleta seletiva. Hoje a gente tem 21 cooperativas contratadas, de 4 contratos para 41 contratos com o ICLU, entre contrato de seletiva e contrato de prestação de serviço, de triagem. Aqui está a gravimetria, né, dos materiais que a gente está devolvendo para a cadeia produtiva. Né? A gente, é o nosso carro-chefe aí, é o papel, e seguido pelo plástico. Inclusive, eu quero fazer aqui, dentro das perspectivas vai estar falando, mas o plástico, a gente tem 95 produtos hoje devolvendo para a cadeia produtiva. Dentre esses, 30 são plásticos. E desses 30, a gente tem um número muito grande de plástico que não tem reciclabilidade atualmente. Isso é um problema que a gente precisa rever, discutir essa questão do cumprimento do que determina a Política Nacional de Resíduos no que tange à logística reversa, porque a gente não pode simplesmente ver a fabricação de embalagens plásticas que não tem reciclabilidade e deixar isso causando efeitos, impactos negativos ao meio ambiente, às cooperativas, à economia. Aqui tem um retrato aqui da evolução, né, das cooperativas aqui no Distrito Federal desde 2006, desde quando foi criada a própria central e foi sancionado aí o decreto que destina o material dos órgãos públicos às cooperativas. Logo depois foi a nossa inclusão na 11.445, que reconheceu a nossa contratação e que nos trouxe também o benefício da contratação direta com isenção da lei de licitação. Em 2009, a gente conseguiu esse terreno onde foi construído esse complexo, né, pela Secretaria de Patrimônio da União. Foram pelo menos 20 anos de cessão de uso real para a Centicop, o que garantiu todo esse investimento. Em 2010, aí veio logo a política nacional, reconhecendo mais uma vez o trabalho e a importância do nosso trabalho. Em 2013, teve a assinatura da Carta Consulta, que foi um investimento de 40 milhões do BNDES para fazer todo esse investimento no Distrito Federal. Em 2015, teve a negociação com as esferas de governo para tratar do encerramento das atividades no lixão, como eu coloquei aqui, que foi encerrado, cumprindo todas as etapas da política, mas de uma forma diferente, mas a gente luta para que as correções sejam feitas ao longo dessa evolução. Em 2016, teve as primeiras contratações de cooperativas, as 4 cooperativas que trabalharam, alcançaram índices fantásticos, que foram índices de reaproveitamento de 87% da coleta, enquanto coletas seletivas feitas por empresas, a gente não consegue aproveitar 40%. Então, foi um feito que garantiu as futuras contratações de cooperativas. Teve também contratação do plano de gerenciamento de resíduos, na qual a própria Centicop foi contratada para fazer a gravimetria dos resíduos que fizeram parte dos dados do próprio do plano. Teve, em 2017, a contratação das organizações para o serviço de triagem, que foi reconhecer o serviço prestado às cooperativas na separação dos resíduos e a destinação à cadeia produtiva. Em 2018, teve a ampliação dos contratos da seletiva, né, conforme eu já falei. Teve também o encerramento... O tempo está esgotado. Pode concluir? Vou concluir, então. Aqui, dentro das perspectivas, a gente tem que precisa construir novos galpões. Né? Tem muito catador ainda aqui em Brasília sem galpão. Principalmente, a gente precisa incluir os catadores autônomos, mudar toda a condição que os catadores lá atrás precisavam. Eles também precisam. Eles também são trabalhadores e precisam de ter dignidade, assim como ter contratos. Aumentar a renda dos catadores através da comercialização. Modernizar os equipamentos de processamento de resíduos sólidos. Atuar na recuperação de políticas públicas que foram retrocedidas nos últimos 4 anos, como foi dito pelos anteriores palestrantes. Evoluir no processo de recuperação dos recicláveis, ampliando os índices de reciclagem no DF, conseguir a contratação de todos os filiados que ainda temos cooperativas sem contrato, atuar em parceria com o GDF, escolas públicas e privadas, universidades, na expansão da conscientização ambiental e separação correta dos resíduos, atuar em conjunto com o poder público na fiscalização dos designs de embalagens que não têm reciclabilidade e também a gente precisa desonerar os recicláveis da cadeia tributária. A gente precisa dar condição do reciclável ser ingressado no mercado sem causar uma bitributação e inviabilizá-los nesse processo. E aqui são somente fotografias que eu vou apresentar aqui para vocês. Aqui é a minha equipe, né? Tem um Edital Fruto aí, nós somos dominadas por mulheres, na minha diretoria só tem um homem, que é o Sinomar, mas ele faz também um belíssimo trabalho, representa a nossa categoria masculina, mas está aí nossa equipe. Obrigada. Obrigada, Aline. Eu vou passar a palavra agora para o último palestrante, Ricardo Abussaf, que é gerente de logística reversa do programa Dê a Mão para o Futuro. E vou adiantar aqui que o auditório foi pedido com 15 minutos de antecedência. Nós vamos ter que encerrar nossas atividades
realmente, acertou meu relógio em 7 minutos. Então, Ricardo, por favor, 5 minutos, e eu peço até desculpas aos debatedores, não vai haver possibilidade para o debate, o e-mail da comissão, para caso haja implementação. É, vocês estão me ouvindo? Sim. Sim. Doutora, tudo bem? Às vezes acontece mesmo, às vezes é corrida de cavalo, como a Thaís Faguri estava falando, né? Mas, de qualquer forma, eu acho que esses debates são necessários, é um prazer estar aqui, a gente agradece o convite, lamenta não poder estar presencialmente, a nossa diretora do Departamento do Meio Ambiente, ela está em férias, então estou dando conta de um monte de urgências aqui, né? Mas nem por isso a gente deixaria de estar nessa oportunidade, reconhecimento ao Estado do Pernambuco por essa iniciativa também, ao Ministério Público. Bom, há um rapidamente... Ruído de fundo, Ricardo, não sei se é com você, há um ruído de fundo. Sim, eu tive que parar no meio, eu estava em trânsito, eu estou num lugar público, porque como foi adiantado a minha fala, eu tive que adiantar, vocês conseguem me ouvir mesmo com o ruído? Tá, eu peço desculpas, tá, professor? Bom, vou apresentar um cenário geral, acho que as urgências que ocorrem devido aos decretos que estão aparecendo, os desafios apresentados aí para o programa de Bom para o Futuro e os programas estruturantes em geral, o Dione já fez um rápido resumo, de forma objetiva e clara. O programa de Mão para o Futuro, ele é uma testemunha da história da organização da logística reversa no país. Enquanto programa de logística reversa organizado, ele é o mais antigo do país. Em 2004, a gente começou uma pesquisa em diversas partes, em diversos países, sobre logística reversa, modelos de logística reversa, e até chegar à conclusão, como o Tião bem acentuou, e a Aline também, que não dá para fazer logística reversa no país sem catadores de materiais recicláveis. Desde então, nós estruturamos em 2006 um projeto piloto em Santa Catarina, esse piloto foi replicado no Rio de Janeiro e no Paraná, e em 2012 nós assinamos um primeiro termo de compromisso de logística reversa junto à CETESB no estado de São Paulo, participamos da elaboração do acordo setorial, finalizamos a fase 1 do acordo setorial e de lá para cá a gente vê várias iniciativas aparecendo, primeiro por uma falta de regulamentação nacional com iniciativas do Estado e agora mesmo com as regulamentações nacionais a gente vê com muito bons olhos as iniciativas realizadas nos Estados, até porque a interlocução é melhor. Para resumir rapidamente, o programa ele tem 3 fases. Né? A fase 1 do programa ele é realmente esse espírito do estruturante, né? Do programa estruturante. São 24 meses com um orçamento, um investimento fixo nas cooperativas e metas estruturantes. Ou seja, nós não fazemos um investimento programado, proporcionado pela produtividade da cooperativa. Nós temos um investimento que hoje, na fase estruturante, ultrapassa os R$ 400 por tonelada, que é um número bem acima do que é praticado nacionalmente. E se a cooperativa ela não consegue atingir esse número, se ela não consegue chegar nesse número, a gente não cobra ela por uma meta não atingida. Esses 24 meses servem para estabelecer uma meta para as próximas fases, né? A fase 2, que é uma fase então, de investimento por tonelada, ou seja, nós investimos na cooperativa em capacitação, em equipamentos, em divulgação de coleta seletiva, campanha ambiental também, né? Como foi acentuada a necessidade aqui, mas aí já com investimento proporcional à produtividade daquela cooperativa. Até chegar à fase 3, que é o pagamento por tonelada, como são aplicados hoje diversos sistemas de crédito. Então, o programa ele foi se desenvolvendo, foi se adaptando às atualidades e ele pode ser moldado tanto como um programa estruturante como um programa de pagamento por tonelada, como algumas estruturas de crédito vêm fazendo. Né? Então, essas são as iniciativas. Quando a gente investe na cooperativa, essas são as 3 formas de investimento, capacitação, investimento em equipamentos e infraestrutura, como galpões e reformas, e divulgação na coleta seletiva. Em redes, nos casos das redes de cooperativas, nós também investimos em capital de giro
o que permite para essas redes subirem na cadeia de reciclagem, né, até vender direto para o reciclador, e a gente teve casos de rede que, inclusive, exportou material para a Índia. Então, aqui algumas informações sobre essas estruturas. Acentuo que, no caso do Pernambuco, a gente já doou mais de 6 caminhões para coleta seletiva, além de outros equipamentos, reforma de galpão, esteira, enfim, uma série de investimentos. Na questão da campanha ambiental, nós temos, na modalidade porta a porta, em que o próprio catador divulga a coleta seletiva, porque não existe melhor contato a se fazer com o consumidor ou com o morador que o próprio catador, porque o consumidor, ele vira a chavinha, né? Ao invés de pensar que ele está fazendo apenas um favor ao meio ambiente, entre aspas, né, ele entende que ele também está contribuindo para a geração de trabalho e renda quando conhece o catador, e o catador faz esse contato direto com o morador para divulgação. Entre outras formas de campanha nós fazemos também, mas esse é o nosso carro-chefe. O programa, ele é um exemplo também em governança, inclusive um modelo que foi replicado com a coalizão, no acordo setorial. Ele tem um comitê técnico com as 3 representações de ABIPEC, ABIPLA e ABIMAP. A ABIPEC, ela é realizadora do programa de Amor para o Futuro, enquanto as outras 2 associações são parceiras. Termo de cooperação com as cooperativas, uma metodologia que eu vou explicar aqui, né? Nós, mais 15 segundos. Tá, em 30 segundos eu termino. Nós temos vou explicar aqui diretamente, o sistema todo, né? Toda auditoria, que nós temos 3 fases de auditoria. Uma delas, as indústrias inserem no CIN de dados, numa plataforma online, quanto elas colocam no mercado de embalagem. Nós fazemos as metas regulamentares a partir do que é colocado nas embalagens pelas indústrias. Utilizamos a metodologia Confase, uma metodologia criada pelo Programa de Amor para o Futuro, para proporcionalizar por estado, onde a gente pega a participação de CMS de cada estado, né, e aí faz as metas por estado. Aí a gente consegue fazer uma prospecção de quantas cooperativas por estado nós precisamos. Elas, quando a gente começou, 95% das cooperativas não emitiam nota fiscal. A gente fez todo esse processo de regulamentação das cooperativas. Inserem na plataforma online do DANF as notas fiscais, que passa pela central de custódia, que o Fernando já falou aqui rapidamente, até esse material voltar para a linha de reciclagem. Alguns números, hoje já são mais de 179, são mais de 180 cooperativas no programa, 125 municípios, em todos os estados da federação, mais de 6 mil catadores participantes, inclusive durante a Covid a gente fez uma doação de auxílio financeiro emergencial para mais de 5 mil catadores, e mais de 147 mil toneladas, um recorde em 2021, e 802 mil toneladas desde 2013, que é essa série histórica da coalizão. Aqui as cooperativas participantes do estado de Pernambuco. Dou destaque ao consórcio Mata Sul, que eram cooperativas pequenas, e a nossa primeira solução consorciada, além da rede Nova Esperança. Aqui alguns números de sustentabilidade, que eu não vou discorrer sobre eles, e que o programa, ele foi citado, ele é um programa que é usado como case pela ONU, na Comissão Econômica da América Latina e o Caribe, em 2 situações, como Big Push da sustentabilidade, Grande Push da sustentabilidade, e como gerador, um exemplo de geração de trabalho e emprego nossa nova classificação de empregos verdes. Desculpe se eu passei um pouco de tempo, obrigado pela oportunidade mais uma vez. Eu agradeço a Ricardo, eu peço desculpas aos debatedores, né? Realmente nós estamos sumidos pelo tempo, e eu, Raquel, pessoa física, estou aqui só com o porta-voz da má notícia, né? 5 minutos, 3, acabou, né? Bem, doutora Cristiane Santos, eu gostaria de dar uma palavrinha antes de encerrar o evento. Oi. Bom, eu quero agradecer, quero pedir desculpas, doutor Ricardo, doutora Cristina, pela impossibilidade de concluir os debates. Estamos realmente com o horário já estendido. Tenho que agradecer muito ao OAB, ao presidente da OAB, por ter disponibilizado este local. Nós tivemos uma dificuldade técnica no outro local e foi dado a oportunidade de fazemos esse evento com 2 dias, então não temos como agradecer
todo o apoio também da Associação do Ministério Público. Thaís também ajudou a Biaço com lembrancinhas também. Outras entidades gestoras também ajudaram. Quero também agradecer a Abrampa, a doutora Tarsila, que está aqui do meu lado, doutora. Cadê a senhora? A doutor Rinaldo Reis, pela confiança dada ao nosso estado de Pernambuco em sediar o seminário de resíduos sólidos, a todos os palestrantes dessa mesa, encantada com a fala de todos, também de Tião. Acredite, o maior cuidado dos nossos acordos não perseguição penal são com os catadores. Isso era exigido na hora das cláusulas, que era indispensável cuidado com os senhores e as senhoras, e pode ter certeza que com a implantação da logística reversa no nosso estado de Pernambuco, os catadores e catadoras vão ter prioridade aqui no nosso estado. Podem ter certeza. E eu quero agora entregar uma lembrancinha para a doutora Tarsila, pelo agradecimento, por tudo que ela fez, tem feito pela Comissão do Meio Ambiente. É uma pessoa muito especial. Deus a abençoe e a todos vocês. Então, agradeço a participação de todos, em especial os que estão nos ouvindo virtualmente, e o nosso seminário está encerrado. Deus abençoe a todos. Obrigada. Em nome do Ministério Público de Pernambuco, o evento está encerrado, ratificando as palavras da doutora Cristiane. Muitíssimo obrigado, boa volta a casa, boa viagem para quem vai viajar. Boa noite.